Muito bom dia para você que chega na CBFS TV para acompanhar mais uma partida da Taça Brasil de Futsal Feminino, divisão especial, partidas que acontecem em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, no ginásio Avelino dos Reis, mais conhecido e carinhosamente chamado de Guanandizão. Daqui a pouquinho começa então a disputa entre Vila Nova de Goiás e Clube 2004, CAT Prosportes da Bahia. As duas equipes que chegam basicamente para um jogo de fechar tabela, o primeiro jogo da manhã. As duas equipes vêm de derrotas sofridas, principalmente para o clube da Bahia, e chegam hoje para tentar arrancar os primeiros 3 pontos dentro da Taça Brasil. É isso, a gente acompanha você aqui nos comentários e quem vai comigo hoje é o Marcel. Marcel, bom dia. Expectativa para esse jogo de hoje? Bom dia, Isabelle. É uma grande expectativa, apesar das equipes estarem na lanterna do grupo, né? No caso Vila Nova. Mas é um bom jogo. Acho que cada equipe passa por um momento, né? Às vezes estão passando por um período de reformulação e era um grupo muito difícil, né? Se você pegar as Leoas, Sec, o CDB, a Selemaster, eram equipes mais fortes realmente. Então a gente espera um bom jogo, né? Que elas mantenham o que mostraram nos jogos anteriores. É isso aí, daqui a pouquinho começa então, você vai conferindo aí as imagens direto do ginásio Guanandizão. Eu, Isabelle Melo, acompanho vocês nos dois jogos da manhã, assim como o Marcel. Seguimos juntos e agora vou passar para vocês a escalação. Começando então pelo Vila Nova, equipe de branco e vermelho. Lá de Goiás, começa com Isabela no quarteto inicial, goleira, camisa 2. Samara, 10, 13, Érica, 15, Lames e 16, a Thaís. Do outro lado, pelo CAT Prosportes, clube baiano, Lorena no gol, camisa 1, 2, Alana, 8, Iana, 10, Anade e 12, Tatiele. Os técnicos, então, comandam as equipes Lázaro Oliveira pelo lado goiano e Ed Carlos com o CAT. Passar agora também a arbitragem, que vai apitar o jogo de hoje. Árbitra principal, a Carolina. Árbitra 2, é a Aline. Anotadora, a Priscila. E o cronometrista, Adam Clay. Estamos aí a quase 5 minutos do horário da partida. Enquanto isso, as equipes aproveitam para conversar, afinar os detalhes com os técnicos. A arbitragem também vai se ajeitando. O Vila Nova ainda enquadra, insiste nos passes. Já coloca o quarteto que vai entrar com algumas outras peças para tocar bola. E as goleiras seguem no teste. Isabelle, a gente espera um jogo como característica desse time da Bahia. É um time que tem uma jogada individual muito forte, principalmente com a Tatiele e a Ianca, né? Então eles procuram muita jogada individual e o chute de fora da área. E o time do Vila Nova tem um conjunto muito bom, pressiona na saída. Eu acho que se ajustar essa questão, o time do Vila Nova, ajustar a questão, colocar um pouco mais de velocidade na jogada, tem chance de achar um bom resultado. E o time da Bahia, eu acho que falta um pouco mais de conjunto. Tem muito boas jogadoras individualmente, mas falta ajustar o conjunto. Vamos ver o que os técnicos conversaram, né? Ver se corrige esses detalhes para chegarem à vitória. É verdade, o clube baiano enfrentou muitas dificuldades para chegar aqui, principalmente para o primeiro jogo. A competição que abriu no domingo à noite segue então para o último dia da fase classificatória. Amanhã já chegamos então com as quartas de finais, novidade esse ano. Até a última edição, vencida por Leoas da Serra, não havia quartas de finais, uma reformulação então por parte da CBFS. E agora sim, quartas de finais para as equipes. Cada vez mais a fase classificatória se torna mais importante, como as meninas da SEC também disseram, é uma grande final a cada jogo. E resumindo as partidas até agora, pelo lado do Vila Nova, 6-1 tomado das Leoas da Serra na primeira, na última partida, já na primeira contra o Selemaster, sofreu mais uma derrota por 4-1. O clube baiano vem de derrotas também, começou perdendo por 5-1 para a Sérgio CDB no domingo, depois de uma chegada complicada em Mato Grosso do Sul.
No segundo jogo, encarou o Selemaster, perdeu também por 3-1. E no último jogo, encarou as atuais campeãs da Taça Brasil, perdeu por 7-0. Amarga, então, 3 vitórias, todos os jogos que disputou, só perdeu. E chega hoje para tentar dar aquele fôlego, marcar uma vitória e mais gols. Como o Marcel ia falando, tem uma equipe individual muito boa, jogadoras que chamam a atenção. A camisa 8, Iana, sempre buscou a bola, chega muito bem nos lances. E o coletivo acaba, às vezes, não dando certo, ainda mais contra equipes que são referência nacional. A goleira também, Lorena, segurou demais os primeiros momentos contra a Leoas da Serra. Aguentou o quanto deu, mas acabou tomando mais um revés. E é isso, do lado do Vila Nova, tem jogadoras mais experientes. E é isso, esperamos um grande duelo entre as duas equipes para fechar de vez o último dia da fase classificatória. É, o time do... O saldo de gols das duas equipes são muito parecidas, são negativos, menos 11 para o time do Vila Nova e menos 13 para o time do Clube da Bahia, Clube 2004. Então, eles sofreram muito contra adversários fortes, né, no caso, a Leoas da Serra, contra o SERC, o CDB. E o time da Bahia, no segundo tempo, principalmente contra o time do SERC, eles conseguiu igualar o jogo, apesar de ter perdido, mas fez um bom jogo, então talvez seja um bom parâmetro para a equipe seguir, para achar o melhor resultado nesse jogo. É, você está acompanhando aí a nossa transmissão, já vai deixando o seu comentário. Para quem vai a sua torcida, é para a equipe de Goiás ou da Bahia? A gente está aqui acompanhando tudo que vocês estão falando, ajustando os detalhes aqui para o início da partida, então. É isso aí, Isabelle. A gente conta com a colaboração pessoal do que está assistindo pela Target TV e também pela CBFS TV. Então a gente deu like aí, prestigia essa transmissão. Está sendo uma competição excelente, nível técnico, estrutura. E está de parabéns à Confederação Brasileira de Futsal. As atletas já começam a se ajeitar. Daqui a pouquinho teremos a perfilação das equipes para o início da partida. É a disputa entre Vila Nova e Cate Prosportes. Equipes que chegam com muita vontade de vencer. Conseguiu o primeiro êxito dentro da Taça Brasil de Futsal. A competição segue até domingo, com a grande final às 10 horas da manhã. Amanhã, sexta-feira, abre as quartas de finais e já encerram ali mesmo, para no sábado a gente chegar com a semifinal, 2 jogos, e daí então descobrir quem serão as duas equipes finalistas para ir em busca da Taça Brasil de Futsal. Entre tantos favoritos, temos aí Leoas da Serra, atual campeão, também tem o Stein, uma equipe forte, que chega com moral, campeã da Copa do Brasil, campeã paranaense, e quer trazer esse título para casa também, somar mais um na estante. É isso aí, são equipes muito fortes, né? Talvez o grupo A, com a Leoas da Serra e o SERC, que provavelmente, independente do resultado, vai ficar em segundo no grupo, né? Então, sejam bons jogos. O time paranense, igual você mencionou, o time que vai jogar na sequência também, a SK, é um time muito forte. É isso aí, o clima já começa a ficar diferente no Guanandizão. As equipes se preparam para a entrada em quadra. As árbitras têm um tete-a-tete com as atletas, dão algumas orientações. E você vai acompanhar agora, então, a entrada das duas equipes. Enquanto isso, já aproveito para conversar também com vocês aqui. Chega o áudio tranquilo, estão conseguindo nos ouvir, está tudo certo por aí. Vamos seguir com as emoções de Vila Nova e Cate Prosportes. Silêncio que se forma antes do início da bola. Agora ficamos na dependência do apito
da árbitra principal, Carolina. A segunda árbitra, Aline. Já se encaminham ali para a quadra. Aline conversa com as equipes, tem um papo mais franco, que já vão se articulando. De preto e amarelo, Cat Pro Sports, enquanto de branco e vermelho, a equipe do Vila Nova. É isso aí, o momento inicial do jogo. Vamos ver que equipe, como característico, o Vila Nova tem, geralmente começa o jogo, os tempos iniciais, tanto o primeiro quanto o segundo tempo, pressionando bastante. E foi uma deficiência do time do Clube 2004, naquele jogo contra o SEC, já saiu perdendo de 2-3 gols. Então isso prejudicou muito. Um apagão da equipe. É um apagão. Um gol atrás do outro. Então vamos ver o que vai prevalecer nesse início. É isso aí, a árbitra principal já cumprimenta também os técnicos. Se encaminhar para a mesa. E esperamos então só o apito inicial. Começa a partida entre Vila Nova e Cat Pro Sports no ginásio Guanandizão pela quinta e última rodada da fase classificatória da Taça Brasil de Futsal Feminino, divisão especial. As duas equipes em busca dos 3 primeiros pontos dentro da competição. Cat retoma a bola. Começa lá atrás com a Iana. Abre na esquerda, tem duas em cima, segura, vai para cima. Mantém a bola no pé, acaba perdendo e já recupera prontamente. É quase que a última jogadora, enquanto a Iana tenta afastar de qualquer maneira. A chegada do Vila Nova com a Samara. Lorena queria colocar logo à frente para Nadi. Saiu com muita força. A melhor para o Vila Nova, que já recompõe a equipe. E abre pela direita, dá o corre forte demais para a Thaís conseguir dominar e ir para o chute. O time da Bahia tem que tomar um pouco cuidado, que a Samara, que é uma fixa, tem um chute muito bom de fora da área, a melhor jogadora do Vila Nova, e apareceu ali livre. Se ela não adianta muito a bola e chuta, poderia gerar perigo pro time, contra o time do 2004. A recuperação do Cat, sai à frente. Tentava no X1, não foi. Iana, na recuperação. Tem a Thaís em cima. Vai ela, Iana. Ganha da primeira. Fica na barreira da marcação. Tiro de lado a favor do Cat. Trabalha com a Tatiele atrás. Tem a Iana pela lateral. Abre no meio. Já volta na direita. Recebe de novo a Nadi. Iana, tem espaço. Vai para o chute. A sobra da goleira quase em cima da marcação. E vai para cima o Vila Nova. Tem o chute! Gol do Vila Nova! Abre o placar a menos de 3 minutos jogados. Com Thaís, camisa 16. É um contra-ataque mortal e não teve chance, a goleira chutou na saída. E olha que o time 2004 começou melhor, surpreendendo, triangulando bem, mas teve uma infelicidade na defesa. É isso aí, o que o Marcel já vinha falando. O Cat tem uma defesa um pouco mais baixa, espera demais o Vila Nova entrar no campo de ataque para ir para cima. A Iana vai em cima de 3 pelo meio, prefere esperar, recuar, levantar a cabeça. Nadi volta com a Tatiele. Parte para cima da Thaís. O passe que era para ser curto na direita, foi com muita força. Coloca a bola para fora e dá vantagem para a equipe adversária. Lames vai trabalhando pela direita, tentava o passe curto para passar e receber. Não consegue e acaba esbarrando de novo no Vila Nova. Tiro de lado para o Cat. O jogo está movimentado, Campo Grande com 19 graus. Agora tem um friozinho, então às vezes no começo da partida, os jogadores demoram um pouquinho a se aquecer, mas o jogo está bem movimentado para início de jogo. Estão querendo demais a vitória. O Cat já parte para cima, tem pelo meio, a sobra! Quase vem o gol de empate. Isabela tira como deu. E a bola sai no cantinho da trave.
A saída do Cate, chute forte em cima da marcação da Iana. É, são características. A Iana chuta muito bem, né? Tatiele e Iana, principalmente quando tem tiro direto, ou é a Tatiele ou é a Iana. Então é uma característica desse time, quase eles empatam o jogo. E ó, Marcel, tô vendo daqui, parece que as jogadoras reclamaram que a bola tá um pouco murcha. Foi trocada a bola. Provavelmente a arbitragem vai conferir. De volta ao jogo. Cate segue em cima, passa pela primeira, no meio, segunda, vai fazendo a filinha, a sobra só para encaixar no fundo da rede. A marcação chega em cima no ato do chute da Lana. É isso aí, é o que a gente falava, o destaque do time, o Tatiele veio driblando todo mundo e por pouco não empata o jogo. É, a camisa 12 está inspirada. Mais um tiro de lado a favor do Cate. Tem três jogadoras em cima da saída de bola. Vem uma jogada ensaiada por aí. A sobra passa pela Nádia, mas teve desvio. Tiro de canto, então, para a equipe da Bahia. Autorizada. A Iana recebe, cadencia, vira as costas para a marcação, inverte o lado. Ia pelo meio, a Tatiele não consegue. Iana mais uma vez, o chute. Sai por cima da Isabela, mas assusta. Tira uma fininha da trave. É, a gente percebe desde de outros jogos, o time da Bahia tem jogada ensaiada, tem toda uma estrutura de jogo. Às vezes é a fase de treinamento que ainda não está maduro, não está pronto, né? Mas é uma equipe que tem qualidade. E trabalha bem a bola. Nadi, pela esquerda, tentava a passagem, não conseguiu, agora tem que segurar. Tem duas em cima, vai fechando a marcação. A bobeira não pode perder a bola, sendo quase a última depois da Iana. Teve toque de mão, a arbitragem já sinalizou. A cobrança rápida do Cate. Era para o meio, não tem sobra. Vai Samara. O passe para Bianca. Concluir o chute para fora. Lorena estava longe. É, as jogadas individuais, quando há algum erro, gera esse contra-ataque. Vamos lá. E olha o Cate chegando forte. Tem um segundo chute. Tira a Isabela. O chute forte da Nádia enquanto o Marcel falava. É, o que eu falava é que quando você tem jogadores bons individualmente, às vezes qualquer erro vai tentar um drible atrás, principalmente, gera contra-ataque e isso pode ser prejudicial. Olha a abertura para a Iana. De novo ela, camisa 8, se apresenta para mais um chute potente. Dessa vez com o pé esquerdo. Mais um chute dela. Iana, já vi chutar de pé direito e esquerda. Acredito que é uma canhota e deve chutar com os dois. Mas o chute da esquerda dela é muito forte. Chegou bem em cima da goleira Isabela. A recuperação do Vila Nova. Não consegue manter a bola nos pés. Melhor para a Lorena, que domina e já sai pela direita. Abertura no meio com a Alana. Segue com a Cate. Olha a volta do Vila Nova. O chute esbarra em cima da marcação. Sobra uma pernada em cima da Tatiele. Apesar do 1-0 para o time do Vila Nova, está um jogo lá e cá, né? Chance para os dois lados. Então o jogo está bem aberto. É isso. Abertura do Cate, o chute. Mais uma vez apostando no chute distante para surpreender a goleira adversária. Iana em cima da marcação, corre junto com a Thaís. É identificada a falta. Mais uma cobrança a favor do clube baiano. Iana prefere sair curtinho com a goleira, trabalha a bola atrás. Vai pelo meio com a Alana. Ela segura, tem espaço.
A abertura era para Pitty, não chega bem. Agora é o Vila Nova quem assusta, o passe na direita, Lames. Quase chega a tempo de fazer o chute. O técnico já deu um grito, pediu para as jogadoras inverterem a cobrança e o bate. É Samara quem fica na bola, faz a abertura com o pivô. A sobra vem errada, a marcação vai em cima. Tatiele, tem duas. Corta, dá o passe no meio. Larissa, um pouco mais à frente, só vê a bola passar. É, o time do Vila Nova toca bem a bola, gira, joga na pivô e tenta o chute, trabalhando a jogada. O time 2004, o clube 2004, joga muito pelas laterais. E talvez em alguns momentos do jogo, para aproveitar o chute de fora, falta a pivô trabalhar um pouco melhor essa bola para quem vem de trás. Cátia insiste na troca de passe curtos em cima da Lorena. Viu que vinha o perigo, já foi para abafar a bola. A saída da Bahia mais uma vez, com Tatiele em cima de duas. Abriu para o chute, não deu. Iana na sobra, vai com Larissa. Tira para dançar. Coloca em cima da Isabela, faz o domínio. Espera, tem calma, levanta a cabeça. Abre com a Kelly, fôlego novo na equipe de Goiás. Lames no domínio pela esquerda. Era em cima da Tatiele que faz a recuperação. Tem Larissa embaixo, chute de longe. Sobra ainda com ela, mais um chute potente para duas defesas de Isabela. É, eu estava bem aberta a defesa do Vila Nova e quase que nunca... Ó a Tatiele de novo, olha o perigo. E dessa vez a árbitra apitou, lance ilegal, a chegada um pouco mais firme do Cat. É, essa jogada um contra um, jogadoras do Clube 2004 contra o Vila Nova, é um perigo. E queria só destacar a goleira do time do Vila Nova, número 2, ela cresceu... Vamos lá. A sobra que vinha do Cátia, o chute potente da Iana. Mais uma vez ela aparecendo. Ganha o tiro de canto. É, Isabela, né? Ela cresceu muito durante a competição. A saída do tiro de canto com o Cátia. Prefere voltar para a Tatiele. O passe veio por cima, para o domínio. E a bola já vai para fora. Melhor para o Cátia. Ela é uma goleira nova e tá crescendo de produtividade durante a competição. Já deu segurança ao time, então tá de parabéns. Olha o erro na saída de bola do clube baiano. Tem sobra para Lorena dominar e tem o desvio na saída. Ganha mais um tiro de canto o Cate. E a cobrança vem do banco por parte do Vila Nova, hein? Mais uma chance de gol, tinha a vantagem numérica. O chute não sai como queria, Lorena prontamente cai para a defesa. Mais uma vez o passe por cima, veio Dayana, era para Nadi. Não consegue, ela já vai em cima da marcação, na saída da Claudiane. Olha o Vila Nova, pelo meio, a abertura era na esquerda. Larissa, tirava para o lado, tem a sobra para Goiás, o chute sobe demais. Agora o momento do jogo, as equipes não estão com suas equipes titulares, né? Rodou bastante, trocaram bastante as jogadoras dos times. Vamos ver o que acontece. Olha a chegada do Cate. 3-2. O passe era para sair entre as duas marcadoras, da Tatiele para Larissa. Não deu certo, mas chega no chute. Pitty recebe e já coloca para fora. Vila Nova sai curtinho também. Julián é acionada. Tem a Claudiane, volta pelo meio. A esticada na esquerda. Ainda tem a sobra com a Kelly. Claudiane. Abre de novo pela esquerda. Larissa em cima do lance. Daiane vai caminhando. Abre o espaço pelo meio. Se apresenta à frente. Claudiane recebe, faz a abertura, sai forte demais. Era para Kelly receber, mas acaba saindo mais uma oportunidade do Vila Nova.
É, os times sentem um pouco, às vezes, o desentrosamento, né? Mas faz parte, a rotação. E perder um pouquinho a intensidade. Olha a volta errada do Cate, dá no pé da adversária. Claudiane abre no meio para o chute. Sai por cima do gol. Assusta a Daiane. Iana recebe e já abre com a Tatiele, que vai para cima da marcação. Toma o bote. Mas tem companheira atrás já para recuperação. Tatiele em cima da marcação, pela direita, insiste. Ganha o chute! Quase a bola resbala na marcação, na defesa do Vila Nova e entra pro gol. Carolina pede mais espaço das jogadoras do Vila Nova. Tem espaço pro chute, vai com Iana. Sai por cima! Um pouquinho mais para baixo, era a caixa. E ó, o Vila Nova já troca o quarteto, tem uma vantagem numérica boa também, enquanto o clube baiano tem poucas peças nas trocas. Lorena domina e quase sai errado. Esse é um ponto importante, né? A questão das peças, ainda mais um futebol, futsal de salão, que é muito intenso, né? Isso aí faz uma diferença, com certeza. Vila Nova vem com a Thaís. É peça nova, toma a recuperação do Cate. Vai pra cima no drible a Tatiele. Pro chute. Sai mascado porque tem desvio. Chamou pra dança e foi pro chute. Olha a saída pelo meio. Vila Nova domina. Vai pela esquerda, em cima da marcação da Iana. Passa, mas já tá fora. Nada feito. Recebe pelo meio como uma pivô a Tatiele. Prefere o chute enquanto tinha Nadi passando pela esquerda. É, que jogada linda da Tatiele, né? É uma jogadora, ela e Ana são destaque desse time, mas que jogadora tão, é muito leve, né? E rápida. E transita demais na quadra, vai da defesa ao ataque muito rápida, haja fôlego. E é ela, já toma a recuperação no meio do Vila Nova, Samara. Camisa 10 vai pro chute. Tinha espaço, mas coloca para fora. Tem troca. Iana sai para um descanso por parte da equipe baiana. Tatiele recebe complicada no meio de duas. Faz o drible, abre na direita. Segura. Tem a marcação em cima. Não tem opção a Claudinha e bota para fora. Agora o time do Vila Nova começou a apertar mais, é igual mencionei no início da transmissão, tentando ampliar o placar. É, quer efetivamente dar os números da partida, enquanto isso o tempo técnico pedido para a equipe do Vila Nova. É o momento do técnico Lázaro Oliveira conversar com as jogadoras, mesmo com 1-0 de vantagem, que é uma vantagem magra ainda em cima da equipe adversária. Ele não parece muito satisfeito, conversa com a equipe, cobra as meninas que tiveram oportunidades de gols claras. Em algumas a Lorena foi quem apareceu, outras o chute saiu para fora, forte demais. Enquanto o Ed Carlos, por parte do clube baiano, também chega na cobrança. Ficou na bronca com o último lance da Lorena, que tinha o domínio e acabou quase deixando escapar em cima da marcação. É, houve chance dos dois lados, né? Foi um jogo bem disputado, algumas bolas bem defendidas pela Isabelle, e por pouco também não empata o jogo. Agora, dois contra-ataques do time do Vila Nova, o último agora com a Samara, poderia ter ampliado o placar. É isso. Voltamos então com um tiro de canto a favor do Vila Nova. Na cobrança, já vai conversando, pede posicionamento da Samara mais à frente. Tem Thaís também, Bianca. As três vão para cima. Sobra na Bianca. Abre ainda na esquerda, recebe por cima. E tira com tudo para afastar o perigo a Tatiele.
Mais uma saída, vai de novo Lames. Para Samara. Aproveita enquanto tem espaço, segura a bola. Abre de novo com a Lames. O espaço. Lorena consegue ainda evitar o tiro de canto. A saída do Cátia aperta a marcação Vila Nova. Pelo meio tinha a Tatiele. Segue ela na recuperação. Passa por mais uma. Tem ainda o segundo. Vai pro chute! Isabela! Defende uma chegada muito perigosa do Cátia. É no contra-ataque. A jogada é perigosa. Ainda mais um contra um contra a Tatiele, que individualmente joga muito. Ela tinha duas possibilidades, ou chutava ou passava para a companheira. Ela talvez achou que fosse a melhor situação, mas a goleira fechou bem lá. É isso. E olha a chegada perigosa do Vila Nova. Consegue a recuperação, o Cátia abre de novo com a Tatiele, coloca à frente. Chega no combate. O chute da Alana acaba indo para fora. Chegada perigosa nos... Já entrando nos últimos 6 minutos de partida. Enquanto isso, segue 1-0 para o Vila Nova. Gol marcado por Thaís, ainda no começo da partida. É, o Vila Nova querendo ampliar o placar, né? Começou a marcar mais em cima e gerou e deu possibilidade de contra-ataque. Então está um jogo franco, né? Tanto pode ampliar o placar o Vila Nova, quanto tomar um empate. É, as duas equipes já sem possibilidade de classificação diante do que apresenta o resultado das outras equipes do Grupo A. Quer chegar para bagunçar a tabela. Paralisação da Carolina, porque tem jogadora do CAT caída. É, eu estou achando hoje a Samara do Vila Nova um pouco mais tímida, não mostrou ainda todo o seu futebol. E o time do Clube 2004, não, tá, as suas principais peças, né? Tanto a Tatiele quanto a Iana, tentando de toda forma, junto com as companheiras, né, marcar, empatar o jogo. As baianas são muito aguerridas, elas não se entregam, não. Não mesmo, elas passaram por jogos mais difíceis, até acredito, contra a Leões da Serra, a própria Cerque, o CDB aqui de Mato Grosso do Sul, e até o fim do jogo insistiram, foram para cima, criaram oportunidades e agora seguem da mesma maneira. Uma oportunidade muito clara de gol, era para o empate. E agora essa parada dá uma esfriada no jogo. É isso aí. É, o pessoal no chat lá, gostando da Isabela, a Eloá, o Fabrício, a Cláudia, que mandar um abraço para todos vocês que estão acompanhando a transmissão. O chute sai nas mãos de Lorena, em tranquilidade, abre no meio. Era para a recepção da Amandinha. Ela já dobra a marcação. Em cima da Samara. E tem empurrão, sem bola. Samara se estressa no lance. Fica nervosa, não gosta da chegada da marcação. E sobra um empurrão para a camisa 14 do Cate. A segunda árbitra, Aline, chega na conversa, fala com as duas equipes. Pede para conversar com a Amandinha e a Samara, envolvidas no lance. Como você falou, Isabelle, mesmo elas estando desclassificadas, não faltam vontade. O time da Bahia está marcando em cima, tentando ampliar e sair com a vitória. Pelo menos voltar para casa com uma vitória. É, primeiro lance mais pegado. A árbitra prefere ir na conversa, não aplica nenhum cartão, pede calma para as duas equipes. E dá a saída de bola para o Vila Nova. Segue em cima da marcação a Amandinha. A bola sai muito forte da Samara. Interessante que no lance ali a Tatiele também já chegou para conversar. Como uma capitã da equipe, apesar de não ter a braçadeira colocada. Ó, a chegada do Vila Nova. Tem espaço. A Amandinha tira em cima do bate da Samara. Eu acho que é inevitável, talvez no segundo tempo, um desgaste físico do time da Bahia, né? Mas, igual falei, elas superam na vontade. O técnico Lázaro já dá os comandos, pede jogada específica das atletas do Vila Nova. A sobra, a Amandinha em cima.
Mais uma vez ela aperta a marcação, é fôlego novo na equipe baiana. Também tem a dobra com a Nath, vai para cima da Samara. Consegue esticar na esquerda, Tatiele em cima do lance, corre. Impede a conclusão do Vila Nova. Lorena sai com a Iana, que está de volta em quadra. Tatiele tentava o drible da vaca, como é conhecido, mas acaba sofrendo a falta. Melhor então para o Vila, para o Cati, que agora tem espaço, tem tempo para conseguir chegar ao gol de empate. Ela tem muito recurso. A Tatiele é drible da vaca, é igual o Robinho, pedala o Robinho. Não tem essa com ela. É boa, garota. Tem jogado muito bem. A Iana sai para frente. A Nadi estava um pouco mais avançada, mas não consegue o domínio. Samara, de cabeça, joga para o outro lado da quadra. Tiro de canto para o Cati. A saída com Iana. Tem a Mandinha pelo meio. Domina. Não consegue se manter com a bola. Recuperação do Vila Nova para o chute. Esbarra na Tatiele. Mais uma vez Vila Nova. A bola passa demais para o domínio da Isabela. Samara fica irritada, pediu posicionamento no meio. Não tinha opção, não podia voltar para a goleira. Estava em cima da marcação a Amandinha e acaba forçando a saída. É líder técnica, capitã da equipe, a Samara, ela está coordenando o jogo aí. Olha a chegada do Cati. Tatiele insiste no lance. Amandinha vai para a marcação mais elevada. Sobe a marcação o Cati. A sobra na direita. A Nadia em cima para colocar para fora. É, temos mais 5 minutos de primeiro tempo. Enquanto isso, 1 a 0 Vila Nova. Cati Prosportes teve uma grande chance. Agora há pouco não conseguiu concluir. Por hora vai levando 1 a 0 para o vestiário. Amandinha e Samara, tá um duelo entre essas duas. Samara tentava a chegada mais uma vez. Amandinha em cima do lance. Isola a bola. De novo, Amandinha. Samara consegue sair jogando por cima. A Lorena se apresenta um pouco mais à frente para colocar na lateral. Samara, o chute cruzado. Tinha a Iana em cima. Ela de novo. Quase um chapeuzinho em cima da marcadora. Insiste pela direita. Amandinha ganha em cima da Samara. Tem a sobra. Vai pelo meio. Não tinha ninguém. Viu o espaço. Mas sem nenhuma companheira para dominar e fazer o chute. A Amandinha está aprontando aqui na frente. Ela tem velocidade, corre para um lado, corre para o outro. É, por um detalhe, ela não conseguiu deixar a companheira em condições de chutar para gol. Enquanto isso, Vila Nova já troca as peças mais uma vez. A 4 minutos e meio do fim do primeiro tempo. Tem fôlego novo na equipe. Enquanto isso, o clube baiano insiste com as peças que tem. O chute de longe com a Nadi. A sobra, Tatiele em cima. Vai para o chute, mais uma vez a marcação entra em ação, dessa vez com a Kelly. Iana, o chute de longe, sai sem apresentar perigo para a goleira do Vila Nova. A Tatiele ainda não conseguiu pegar aquela bola do jeito que ela está querendo. Ela armou, teve aquele contra-ataque, ela tocou para a companheira, esse chute, mas a gente sente que ela está com a vontade, na hora que pegar no jeito, vai levar perigo. Tá com sede de gol. Até agora ela não marcou na competição. O gol contra a SEC foi marcado pela Nadi. E contra o Celemaster, se não me engano, foi da Iana. Então tá com sede de deixar o dela registrado na Taça Brasil de Futsal Feminino. Vila Nova chega com força, mas muito por cima da Lorena. Pra saída tranquila do Cati. Iana inverte, vai para cima Tatiele, ganha da primeira, tem o passe, é com ela, tira para dançar, pelo meio, chute, mais uma vez tem marcação em cima,
a Nadia ia pro domínio e pra batida e ganha o tiro de canto. Caiu na perna errada dela, ficou na esquerda, ela tinha que chutar de qualquer forma, né? Mas não pegou do jeito que ela queria. Como tem facilidade com a bola também a Tatiele, na direita, na esquerda, domina, vai para cima. Tem muita intimidade com a bola. A camisa 12 do Cati. Iana abre com a Tatiele, chama a marcação, vai para cima, ganha da primeira, passa pela segunda. É ela sozinha, até sofreu contato e ganhar a falta a poucos metros do gol. Quase um tiro de 10 metros a favor da equipe do CAT, só que dessa vez, claro, tem barreira que vai ser posta pela goleira Isabela do Vila Nova. A 3 minutos e meio do fim da etapa inicial, pode ser que daí então crie-se a oportunidade para o empate ainda do primeiro tempo para o CAT. Chegou numa situação que está ficando favorável para o time do Clube 2004, porque estourando o número de faltas agora do Vila Nova, vão ter várias chances pro time baiano, e é a característica desse time, chutar de fora e com força. Então abre-se uma possibilidade agora muito boa para o empate do jogo no time baiano. E quem fica mais próximo ali da bola é a Iana, que também tem um chute potente. Pela direita tem a Tatiele aberta, um pouco à esquerda e no meio a Amandinha, e esticada lá no fundo, quase invisível diante da marcação, a Nadi fica ali quietinha. Será que vem chute direto ou jogada ensaiada pelo clube baiano? Autorizada a cobrança. Iana na bola, pro chute direto. Isabela, mais uma vez. Tem se destacado na competição, apesar de ter outras duas grandes goleiras, que é a Miranel e a do SEC, mas ela está se destacando. A goleira 9 tem muito futuro. É isso, Taça Brasil também apresenta jovens talentos do Brasil. Vinha na recuperação Vila Nova, não consegue concluir, já sai em cima no ato a marcação do Cati. Iana sai pelo meio, alcança a Tatiele, faz o giro, tentava receber como uma espécie de pivô. Vila Nova domina. Vai pela esquerda, 1-2 rápido, Tatiele recupera. Ela de novo em cima da marcação, prefere o chute dessa vez. Fica com Isabela. Sai rapidinho pelo lado, que passe que fez agora a Nadi. A Amandinha recebe a marcação muito em cima, não consegue o domínio. Ganha tiro de canto então para a Bahia. Apesar de ter trocado bastante o time revezando, o técnico Lázaro do Vila Nova, eu acho que falta pressionar um pouco mais o time da Bahia, senão tem perigo de tomar empate ainda. Olha a sobra, Vila Nova, segue pro lado da goleira no cantinho, Lorena! Se joga para defender o chute que vinha da Samara numa sobra da bola da Daiane. Lorena se jogou em cima da bola, não se importou com um perigo e acabou sobrando um chute da camisa 10 do Vila Nova, Samara em cima da Lorena. A goleira já se recupera, que é a única goleira do CAT Pro Esportes, então não tem nem a possibilidade de descanso ou se acabar se lesionando, prejudica ainda mais a equipe. A saída da Lorena, tem destino à frente com a Tatiele, faz o pivô, escora com a Mandinha para receber de volta, o giro, muito bem feito, tira a goleira! Insiste, Tatiele, sozinha. Mais um drible, fica pelo caminho. Tem que tomar cuidado a fixa do time do Vila Nova, que a Tatiele é muito rápida. Se ela girar, se ela der espaço e girar, pode levar perigo. Iana já abre no meio com a Nadi. Chega por cima, o destino de sempre é a Tatiele. Recebe no meio de três, não consegue o domínio. Nadi segura, cadencia. Vai para a marcação. Em cima da defesa do Vila Nova. É um jogo interessante. As duas equipes não têm mais chance. Porém, estão honrando, né, as camisas, a cidade que elas representam. Isso é legal, né?
Não é um jogo desleal de forma alguma. Então, para quem está assistindo, está sendo um excelente jogo. Jogo pegado, é isso aí. Tatiele segura, vira as costas para a marcação. Espera, sai à frente. Usa a velocidade que tem. Abre na direita para receber de novo. Insiste, fica em cima da marcação. Chama para o X1. No drible. Tenta no individual a quase um minuto do fim. Levar o empate do CAT. Vila Nova recupera com Samara. O passe à frente. É com a Claudiane. Tinha a Lorena em cima do lance. A arbitragem entende que não foi nada, lance normal. Lorena espera a autorização para sair com a bola. Agora sim. Prefere buscar a Tatiele pela direita. Segura a marcação em cima, em frente ao gol da Lorena. Consegue tirar a Claudiane. Tentava o meia Amandinha. Sobra para Samara. Vila Nova. Amandinha perde no embate. Segue Samara. Camisa 10 por cima. O perigo. Dessa vez saiu. É isso aí. Tá faltando essa jogada mais incisiva do time do Vila Nova, né? E uns minutos atrás, naquela jogada da Iana, foi um perigo, né? Ela tentar driblar ali. Se rouba a bola, ia ser gol. É, Cati se oferece de bandeja o perigo para tentar chegar ao gol de empate. A chegada da Nádia era para a Amandinha. Foi muito forte o passe. Não conseguiu alcançar a companheira. Sai então o Vila Nova com a Isabela. Tem a Claudiane Curtinho. Samara não quer complicar, faz o chutão. Domina a Iana. O chute distante, tem o desvio, sobra para Samara, Amandinha em cima, faz a marcação. Era a inversão para Tatiele, não consegue. Para Tatiele não, para Iana. Sentiu e acabou deixando a marcação passar, Amandinha. Tava na recuperação, mas acaba sentindo e já vai direto para o banco de reservas. É, sentiu, a Amandinha tá fazendo um bom jogo. Em alguns momentos ela pecou no passe, mas a intenção é ótima, a visão de jogo dela é muito boa. Só que na execução, que em dois momentos ela acabou errando. É a Amandinha que estava em cima para tirar todos os lances. A abertura para o último chute. Final de primeiro tempo, Vila Nova 1, CAT Pro Sports 0. Gol marcado por Thaís ainda no começo da etapa inicial, depois ficou pressionada a equipe do Vila Nova. O CAT tomou o domínio do jogo, mas não conseguiu concluir até o gol de empate. É, foi um jogo aberto, né? Faltou. O Vila poderia ter ampliado, teve várias chances, como o Clube 2004 também teve chance na individualidade. Faltou algumas jogadas trabalhadas. Eu acho que, igual você mencionou, falta a questão de grupo. Às vezes a fase de treinamento que a equipe está passando, mas é um time muito aguerrida. Independente dessa questão de falta de conjunto, levou bastante perigo e poderia ter empatado o jogo. É isso aí, aproveitar o momento de descanso das equipes também para beber uma água. A gente vai se hidratar por aqui, daqui a pouco a gente volta com a segunda parte, o segundo tempo entre Vila Nova e Clube 2004 CAT Prosportes. É a disputa pelo Grupo A, duas equipes que já não têm mais chance de classificação, mas claro, querem os 3 pontos, querem se embolar na disputa, lembrando que se classificam primeiro e segunda equipes melhores colocadas dentro dos grupos e depois o primeiro e segundo melhor ranqueado entre os terceiros colocados dentro da Taça Brasil. É isso, a gente volta daqui a pouco e seguimos olhando o comentário de vocês aqui. Oh,
Tá ouvindo? Voltamos com Vila Nova e Clube 2004, Cati Prosportes. Por hora, 1-0 para Goiás. Está dada a abertura da etapa final para as duas equipes pelo Grupo A. Jogo foi embolado no primeiro tempo. Melhor para Vila Nova, que conseguiu em um lance logo no comecinho garantir 1-0 e depois foi pressionado pelo Cati, que vai em busca do empate. E já começa assim, Tatiele em cima da bola. Ela de novo vai para a marcação, chute. Samara no lance. Esperamos um jogo bem disputado nesse segundo tempo. E vamos ver um bom jogo como foi o primeiro tempo. Olha a Nadi pelo meio, prefere recuar com a Iana. Vai para o chute e sai para fora. Vila Nova sai curtinho, tem a Samara. Inverte na direita, recebe pelo meio de novo. Tentava passar a marcação e Ana prontamente já faz a proteção. Nadi recebe pelo meio. Percebeu que não tinha ângulo. E tirou para a lateral. Bianca sai curtinho com a Samara. Lorena só tem o trabalho de dominar a bola. E prontamente já sai também. Quase o erro da Lana em cima da marcação. Nadi recebe na ponta, pelo meio a Iana. Recuperação do Vila Nova, trabalha com a Bianca, recua. Samara vai pelo meio, aproveita o espaço que tem para o chute. Iana se coloca à frente para tirar a bola. Vila Nova mais uma vez, assusta o clube baiano, por cima. Lorena acionada para subir e bloquear a chegada da Samara. Camisa 10 do Vila Nova começa diferente nessa segunda etapa, Marcel. É isso aí. A Samara no primeiro tempo fez um jogo bom, né? Razoável. Mas ela é um excelente jogador e começou com a sua característica, vindo de trás e chutando, e uma grande defesa da goleira Lorena. Insiste ainda o Vila Nova, teve o chute truncado na recuperação, saiu por cima, melhor para Lorena. Iana tenta de novo por cima, no meio. Nadi sobe, Tatiele se apresenta à frente para conduzir a bola. Ela é boa no X1, chama a marcação, vai para cima, ganha espaço. Iana abre na direita. Olha o espaço no meio com a Nadi, o recuo para Tatiele. A marcação barra o chute da camisa 12. Troca de passes rapidinho para o Vila, mas é marcado a saída da bola. Tiro de canto para a equipe do Vila Nova. É, de novo a Tatiele. Ela foi na jogada individual, abriu um pouco a defesa do time Vila Nova, que recebeu. Foi uma pena ter conseguido chegar ao gol, né? O jogo esquenta e é lá e cá. Cates já recebe, tem a bola tirada pela marcação. Ganha o tiro de canto, é tempo para se organizar. Fica em cima da bola Nadia, a Iana também. A cobrança vem pela camisa 10. Iana recebe, estica o passe pelo meio, faz o pivô, era para Nadi receber. E ela conclui, vai para cima, passa pela primeira, segunda. Insiste, faz o domínio. Tem duas na marcação. A bola acaba saindo. Tatiele. Rapidamente já vai com a Iana. Tem o chute, a sobra. Tenta de letra a Lana. Mas joga para fora. O jogo aberto, hein? Lá e cá. Boa chance para os dois lados. Tatiele recebe e já vai para cima da marcação. Ganha da primeira. O chute cruzado sai com desvio. Tranquilamente, Isabela faz o domínio e já sai pela direita. Nadia em cima da marcação, não consegue pegar, mas dá as costas e bloqueia a passagem do ataque. O clima começa a esquentar também entre o banco de reservas e as jogadoras em quadra do Cati. Tatiele levanta a bola pelo meio, era para a Lana receber. Acaba deixando o pé sobrar em cima da Samara, camisa 10 do Vila Nova. Gol que foi marcado então pela Thaís,
Vila Nova segue à frente do placar com 1 a 0, vantagem magra, que tudo pode acontecer. Então, temos mais 16 minutos de partida entre as duas equipes. Jogo aberto, franco, e é um jogo bonito de se ver, porque, igual eu mencionei no início, o time do Cats tem jogadores individuais muito fortes, principalmente a Tatiele, mas não só ela. Então, isso propicia quem está vendo um jogo bonito de drible, um, dois, chutes, né? Então, isso, para quem está assistindo, é excelente. É isso aí. Falta a favor do Vila Nova, vem jogada ensaiada. A Samara já cochicha ali com o técnico. Vai por cima, direto, sem chance de complicar para a Lorena. Sai com a Iana, abre na esquerda e a árbitra já identifica a saída de bola. Tiro de canto para o Vila Nova. Você que está acompanhando aí, já deixa o seu comentário no chat que a gente está acompanhando. Saber quem vai vencer, qual é a sua torcida. A jogadora de destaque, então, para essa primeira partida de quinta-feira. Tatiele em cima do lance, deixa passar o ataque, mas tira por trás. Nadi recebe, tem duas, prefere voltar com Tatiele. Inverte para Iana, passa pela primeira. Ganha o espaço, insiste na esquerda. Nadi vai pelo meio, passe era para Tatiele. Vila Nova recupera. Sai com a Lames, ela toca e passa para receber. Mas o passe sai muito forte. Na jogada anterior, o time do Cat Sports, teve a pivô ficou segurando a fixo, faltou jogar em cima da pivô para escorar, vir um chute, para um chute melhor colocado. A recuperação da Tatiele, perdeu a bola, mas já recuperou e ganhou a falta a favor do Cat. A gente segue aqui acompanhando, olha. Eloá está aqui vibrando pelo Vila. Segue vencendo, 1 a 0 no placar para a equipe goiana. Iana na bola. Autorizada, prefere o chute ao meio, com força. Sobra com a Lana, tem um desvio. Mas o desvio foi na própria companheira, a Tatiele. Chega o Vila, na sobra, Iana, para tirar e colocar em cima do banco de reservas. O time do Cat Sports está empurrando o time do Vila Nova para trás. E falta voltar aquela característica do Vila Nova de pressionar um pouco mais para roubar uma bola no campo de defesa. Vamos lá. E é o que faz. Rouba a bola, então, para o lado do Cat. Tinha Samara em cima, não consegue concluir a Lana. Volta com a Nadi. Iana recebe, abre com a Tatiele, que faz um pivô, espera para o chute. A Iana demorou para entender o que a Tatiele queria. Teve que segurar demais e já veio a marcação em cima para tirar a bola. Mudou um pouco o técnico Ed Carlos, acho que mudou um pouco o posicionamento do time. E estão segurando um pouco mais a bola na frente, na pivô, para chegar para o chute vindo de trás, né? É um bom recurso, é um time que tem possibilidade de fazer isso bem. Ó, a chegada do Vila, estica pela direita, não consegue. Lorena domina, demora na hora de soltar a bola. Ed Carlos fica irritado, Nadi recebe pelo meio, tem marcação. A sobra do Vila! Na medida, Claudiane aparece quase, quase. Deixa o dela no cantinho da Lorena por cima. Pelo meio, a Lana tem toque de mão identificado. A arbitragem já para o lance que vinha com a Tatiele. A Lana está revezando entre a ala esquerda e pivô. Fazendo a ala e fazendo pivô. Tá funcionando bem das duas posições. Tatiele tentou mais um drible e não conseguiu, mas ganhou o tiro de lado para a equipe do Cat. Nadi na bola. Iana se apresenta atrás para receber. Tentava a passagem pelo meio para Tatiele. As duas não estão se entendendo em quadra. São uma das principais jogadoras do Cat e até agora não conseguiram o passe efetivo entre as duas. Domina o Vila, impede a saída? Não, bola tá fora, marca a arbitragem.
Galera do Vila Nova em peso aqui, chega mais um no chat também para demonstrar sua torcida. Larissa domina, vira as costas para a marcação, árbitra entende que não foi nada. Ficam duas jogadoras caídas. Pro lado do Vila, a Samara. A Iana já se levanta pro Cate. É, o time, o Ed Carlos tem, dentro das suas possibilidades, rodado o time, né, para tentar chegar bem até o final do jogo, porque tem menos atletas no banco de reserva. E vai tentar com isso segurar até o final, tentar empatar e ampliar o jogo. Né? Já começou, o Vila está com duas faltas e o clube 2004 está com uma. Então vai pressionando, vai sofrendo faltas e ao final do jogo pode ser que possa empatar, e dependendo da situação, até vencer o jogo. É, o jogo começa a se resolver, faltam 13 minutos e meio para o fim da partida. Ed Carlos aproveita esse momento para conversar com a equipe, as jogadoras também se hidratam. Para você que não acompanhou o lance, chegou agora em um domínio de bola do Cate, a camisa 16 do clube baiano. A Larissa recebeu na hora de virar, o chute acabou sobrando na camisa 10 do Vila Nova, que segue caída recebendo atendimento médico ainda em quadra. Lance que dá uma esfriada no jogo, as equipes estavam lá e cá tentando os seus gols. O Vila para virar de fato e fazer 2-0 e o Cate para chegar ao empate. Parece que a Samara se complica e sai chorando de quadra. Tem que ser carregada pela equipe técnica. É uma pena, a Samara estava fazendo um bom jogo, né? Ela é uma referência como capitã, como líder da equipe. Mas são coisas do futsal. Tomara que ela melhore, tenha uma recuperação rápida, né? Que não seja nada. E foi um lance, claro, desproposital, não foi nada acima da medida. Realmente a Larissa foi chutar a bola, acabou sobrando então na jogadora. E é jogo que segue. Larissa domina pela direita, tentava a saída rápida, não consegue, esbarra na marcação. O Vila se posiciona diferente. Deixa a marcação do meio da quadra para trás. Sobe com uma jogadora para tentar roubar a bola ainda em cima. A Iana quase se complica. Fica em cima da marcação da Daiane. Espera, segura. O passe à frente para a Tatiele. Olha a recuperação do Cate para o chute. Isabela! Mais uma vez ela. Larissa na recomposição. Passa por duas. Recebe o contato e está marcada a falta. Que boa defesa e que jogada do time do Cat Sports, hein? E a Tatiele, tomara que ela faça um gol. Estou torcendo por ela, claro, torço por todos os jogadores, mas é que ela está merecendo. Faz uma. Está querendo demais. Brasil, fazendo uma Taça Brasil excelente, está querendo demais. E do outro lado, igual já mencionei, é uma goleira jovem, está fazendo uma excelente competição, a Isabela. E é isso, mais um embate de faltas. Oportunidade para o Cate empatar chegando aos 13 minutos, que ainda sobram de jogo. Cobrança autorizada, chute, esbarra na trave pelo lado esquerdo da goleira. Não oferta perigo para o Vila Nova. É, o time agora do Vila Nova sentiu um pouquinho, principalmente com a saída da Samara. Tem que ter tranquilidade, vamos lá. Quase a saída errada, se complica a Larissa, oferta a bola para a equipe adversária. É um bom conjunto o time do Vila Nova, tem que ter tranquilidade, trabalhar mais a bola para poder ampliar o placar, mas é uma ótima equipe. Chegada do Vila Nova, esbarra na Larissa, força demais a Iana pela esquerda, não consegue alcançar nenhuma companheira, Vila recupera. Segue com a Daiane. Pelo meio, a sobra na medida para a Claudiane. Lorena cai para fechar o gol. Iana abre na esquerda. Tem Larissa. Já volta no meio com a Tatiele. Vai para cima. Tira a primeira marcadora. Cai para a segunda. Consegue o drible. Esbarra. O passe que era para ir para Iana vem na marcação. Vila começa com a Daiane. Passa pelo meio, já abre. Dá o corre. Não consegue alcançar, sai muito forte. Ganha o tiro de canto
o Cate. Nadi para Iana, inverte com a Larissa, que tem espaço sem marcação. Tentava alcançar a Tatiele, não consegue. Vila recupera, vai pelo meio. De novo, Iana na bola. Tem Tatiele pela frente, é ela quem recebe. Tira a primeira marcadora, o chute. Barrada pela marcação. Tinha a Claudiane ali em cima para descomplicar a defesa da Isabela. É, faltou a canhota ali, realmente. De direita era mais complicado, que a marcadora estava em cima. O chute que vem agora, então, de perna esquerda, que vem da Iana. Larissa na cobrança. Iana de novo. Tira a primeira marcadora. Sobra com a Amandinha, que está de volta em quadra. Tem fôlego. Não consegue o domínio, não encontra ninguém para tocar. E deixa a bola sair em lateral para o Vila. É, o jogo está aberto até agora. Chance para os dois lados. Um perde e ganha, né, nesse começo do jogo, né, no meio do jogo. Então, o resultado está em aberto. Olha a sobra. Tatiele em cima do lance. É guerreira. Tenta se manter viva. O Vila recupera. Caminha pelo meio. Com a Julian. A sobra. Aciona a Bianca. Segue firme na marcação, pede pelo meio para o chute da Claudiane. Lorena domina a bola e a Iana já apresenta cansaço e pede para sair de quadra. É uma jogadora muito forte, né? Chuta, marca, então vai desgasta bastante durante o jogo. É normal esse descanso, talvez ela volte no final do jogo tentar, na sua melhor característica, o chute de fora da área. Momento de pausa para limpar a quadra. Enquanto isso, a Claudiane do Vila já recebe um spray ali na coxa. Deve estar sentindo algum tipo de dor para se manter viva ainda dentro de quadra. Agora sim, a saída do Cate à frente com Tatiele. Tem duas na marcação. O Vila já dobra a marcação em cima da camisa 12 porque percebeu que as jogadas em grande parte vêm da Tatiele. É um quarteto mais veloz esse do time do Cato Sports, com a Alana, que é uma jogadora ágil também. É, Tatiele jogando mais de pivô. E a Mandinha, né? Então um time bem rápido, vamos tentar pressionar para empatar o jogo. Bola subiu demais. Enquanto isso, enquanto acontece a recuperação, já vem outra bola para Isabela sair com o Vila. Pelo meio... Tentava por cima, Bianca, a Daiane não consegue. Tatiele, domina. Fesquia para o toque, ficou, vai para o chute, esbarra na marcação, Larissa recupera. Alana, de longe, tentava o chute, não consegue. Larissa, Alana para a Amandinha, vai pelo meio. Abre com a Larissa de novo. A enfiada de bola. Praticamente todo o time do Vila na pequena área para fazer a defesa junto com a Isabela. A recuperação do time goiano. Tenta pela direita. Abre no meio. Inverte. A Mandinha domina. Sai da primeira, da segunda. Não consegue manter o equilíbrio. Tinha a Larissa passando pelo meio, pedindo bola. Mas fica pelo caminho. É falta marcada. É, o time do Vila está sofrendo a pressão do Cat Sports, que é empate do jogo. Está um momento perigoso. Agora voltou a Samara. É, vai dar uma estabilidade melhor no time, na defesa ali. Eu acho que o time do Vila Nova tem que apertar um pouco mais, subir um pouco a marcação para tentar equilibrar o jogo. Cobrança autorizada. Alana inverte para Tatiele. Fica em cima da marcação, passa na primeira. E é falta computada. Mais uma falta na conta do Vila Nova, que chega a 4. Faltam 9 minutos de jogo, basicamente. E aí não, chega a 5ª falta o Vila Nova. Mais uma é tiro direto para a equipe da Bahia. É, vai se desenhando o mesmo cenário.
do primeiro tempo, né? Começa a se abrir, o time do Casa Esportes vai ter mais oportunidades, pode ser que empate. A saída invertida para a Tatiele, que vai para cima da marcação, ganha da primeira, recua para a batida da Alana, sofre o desvio e tem tiro de canto a favor do CAT. Abertura pelo meio, com Nadi. Tatiele recebe, faz o pivô, escora para Larissa. Na batida, em cima da marcação. Trabalhando muito bem essa jogada de pivô novamente. Eu acho que é isso aí que o time, o Casport tem que fazer. Né? Tem jogadas rápidas e o Vila tem que subir um pouco essa marcação. Está sofrendo muita pressão. Olha a Nadi, abre com a Larissa. O banco pediu toque de primeira. Ainda assim, preserva o tiro de canto. Nadi, para trás. A batida sai muito por cima da Alana. Isabela prefere sair pelo meio para alcançar a Claudiane. Abre na direita com a Thaís, autora do único gol da partida até então. Olha o Cate, na esquerda, vem com a Alana, não consegue em cima da marcação da Claudiane. E ó, a camisa 10, a Samara tá de volta em quadra, hein? Parecia que tinha se lesionado, mas consegue voltar de novo à quadra. É, ela e a Mandinha se recuperaram, que bom, né? Ó a chegada, com o Nadi, quase sobra sozinha pra Mandinha. Vem o Vila, caminha, Claudiane. Ganha tempo. Volta atrás com a Samara para o chute. Pede o desvio à equipe do Vila. E tá dado então um tiro de canto para a equipe goiana. A batida de novo com Samara. Tem a Mandinha em cima na marcação dela. Mais um chute para Lorena. Subir e colocar o perigo para fora. Fazer uma menção também para a Lorena, que está merecendo. Três bolas assim no alto, que ela defendeu muito bem. É uma goleira também muito segura. Dá uma tranquilidade para o time. Então, e eu acho que o Vila Nova tem que pressionar um pouco mais e jogar com mais velocidade. Igual eu vi no outro jogo dela. Quando elas tocam a bola com velocidade, tem qualidade para isso, elas conseguem criar mais chances. Está faltando um pouquinho mais de vontade, vamos dizer assim. Recuperação com Tatiele por parte do CAT. Tira a primeira. Sobra com Samara, sozinha. Tem duas na marcação. A passagem da Thaís. Não consegue alcançar. De novo. Samara, volta atrás. Pela direita, avança o Vila. Tem a marcação da Iana em cima. E a bola vai para fora. Iana recebe, vai por cima para Tatiele. Recebe o combate da Samara. Não consegue o domínio. Nadi. Abre com a Iana. A Mandinha recebe. Vai para cima. Tentava o drible por debaixo das pernas da Claudiane. Sobe a marcação, Cate. Indo para os 7 minutos finais do jogo. Tatiele recebe. Tem o bate. Tira dali a Isabela. Tá batendo um desânimo na Tatiele, que tá chutando tudo quanto é jeito e não tá conseguindo fazer o gol. Ela de novo, quem domina. Vai pra cima da marcação, tira a primeira, não consegue, tem Samara em cima. Passa sozinha pra receber e fazer o combate, devolve na Samara. Fica sem espaço. Preferiu o passe, a Thaís não quis resolver, a Mandinha na recuperação do Cate. De novo, Vila. A esticada e como ficou na bronca a Samara. Deu de presente a bola para a Thaís, que evitou o chute, devolveu para a Samara, que já estava sem ângulo e a marcação do Cate conseguiu acompanhar depois. Por pouco o Vila Nova não faz o gol e por pouco o time do Cate não empate o jogo também. Era para matar a partir desse gol. A Mandinha recebe, mas já estava fora a bola. O Ed Carlos já se levanta ali, pede calma da Mandinha.
E já reforça, sem mais faltas. E mais uma falta marcada pelo Vila, já leva ao tiro livre de 10 metros do Cat, que pode ser a grande oportunidade, então, para o gol de empate. Thaís recebe pela esquerda, vai para cima da marcação da Pitt. Consegue chegar, mas ainda assim prevalece o tiro de canto para a equipe do Vila Nova. Samara sai forte, potente pelo meio. Era para alcançar a Claudiane, não consegue. Olha o Cat, a Amandinha se complica. Recebe Thaís, sozinha, tem um chute! Quase em direção ao gol da Lorena. A jogada anterior a gente pôde perceber como está distante o time do Vila. A bola foi colocada para pivô, que não tinha ninguém, as alas não chegaram. Então dificulta. Então o time tem que se aproximar um pouco mais, jogar com mais velocidade para poder ampliar o placar. Faltam 6 minutos de jogo. Iana buscava a Mandinha. Consegue o tiro de canto. Recebe Nadi por cima, para Iana. Ocupando o lugar de pivô que fazia a Tatiele, que agora está no banco. A Thaís vem pela esquerda, pelo Vila. Passa a primeira, o chute pelo meio. Encontrou espaço para jogar em direção à Lorena. Mais uma vez a bola perdida pelo Cate. Samara, de presente, só para colocar no fundo da rede. Claudiane se atrapalha com a bola e dá espaço para a chegada da Lorena. Está com muito preciosismo o Vila Nova. É a segunda jogada que eles saem 2 contra 1 e não conseguem ampliar o placar. Agora é pressão do Vila. São 5 minutos finais de partida. Chega de novo o time goiano para afastar o perigo a Lorena e dá uma bronca, uma chacoalhada na equipe baiana. A marcação fica a ver navios, a Lorena tem que sair do gol para rufar a bola e isolar o perigo. E a Lorena já sente ali o tornozelo. É, o Cat Sports, igual eu mencionei, é um time de guerreiras, realmente, com muita raça. É um time que não se entrega, a todo momento está brigando por todas as bolas. Estão de parabéns, né? Um time que não tem um banco tão amplo assim, mas estão demonstrando com muita raça em quadra. Cobrança feita pelo Vila, não consegue o sucesso. E o cansaço também já começa a bater nas jogadoras baianas, que não tem um quarteto de troca tão grande quanto o Vila. Agora é tempo técnico pedido então para conversar com as atletas. A 5 minutos e 10 do fim da partida, 1 a 0 Vila Nova. Lembrando que o Vila está por uma falta de estourar e daí então ir direto para o tiro de 10 metros. O Ed Carlos colocou a número 8 para fazer o pivô. É uma jogadora que joga um pouco mais atrás. Então a Iana, e aí acho que é uma possibilidade, ela tem corpo, ela consegue segurar essa bola, é uma solução, né? Tem que buscar a solução. O técnico tem que ter esse olhar, se não dá de um jeito, vai de outro, trabalha a bola de uma forma diferente, então está buscando a todo momento o empate. E igual eu mencionei, o Vila melhorou na partida agora, teve 2 contra-ataques, mas precisa dar um pouquinho mais de intensidade para ampliar e ter mais segurança também, levar o placar até o final. E já tem mudança no quarteto do Cat. A Iana sai de quadra para a entrada da Tatiele. Sai a bola pela direita, enfiada para a Nadi. Muito forte. Se reserva o tiro de canto, então, para o Vila. Samara sai à frente, por cima. Vem no domínio. O Cat com o Nadi. Tem marcação em cima, passa pela primeira, tem a segunda, consegue o passe. Recebe de volta a Nadi.
para inverter a jogada, o perigo. Olha de novo, Cati! Gol do Cati! Camisa 15, Pitty. Consegue o que tanto desejou a equipe baiana ao longo da partida. Empata, deixa os números iguais. 1-1 a 4 minutos do fim. É isso, finalmente entrou essa bola. Finalmente, é o time que mereceu esse empate. Tá buscando na raça. E... Olha o Cati de novo. O time do Vila Nova não aproveitou o contra-ataque. E o time do Cati buscou o empate. E tem um problema maior agora para o Vila, que é o número de faltas, como você mencionou. A situação tende a piorar um pouco. É isso aí, precisa ter atenção e cuidado agora a equipe do Vila para não cometer mais faltas. Ainda faltam 4 minutos, é muito tempo. Dá um vigor diferente agora para a equipe baiana, que vai para cima. Segue pressionando o Vila. Ganha o tiro de canto a equipe goiana. Autorizada. Tenta pelo meio. Larissa em cima. Olha o chute que vem da Samara. Lorena bloqueia com as pernas. Tatiele. Recebe. Tenta pelo meio. Não consegue. A recuperação do Vila. Tira pra fora. Pitty recebe, autora do gol de empate. Tatiele vai pra cima. Não consegue passar e a bola já tinha saído também. Olha o Vila trabalhando com a Lames. Samara recebe, vai pro meio. Tem calma, aproveita o espaço. Lames de novo. Tem Bianca passando, pediu bola, não recebeu, prefere recuar na Samara. Vai para cima da marcação. Tenta encontrar o espaço. Enquanto isso, a Lana fica em cima da camisa 10. Se irrita, não vê ninguém. Lança no vazio e acaba conseguindo alcançar a Thaís, que ganha um tiro de canto. É, agora o time do Cat Sports segura um pouco mais, recua, priorizando a marcação, mas está faltando velocidade o Vila Nova. A marcação chega muito em cima, né? Muito inteira. Olha a recuperação do Cati com a Tatiele. Vem pelo meio, sozinha. Abre com Larissa para fazer o segundo. Esbarra no paredão, Isabela. Mais uma vez, se agiganta a goleira do Vila Nova. Vem na recuperação com a Daiane. Passa pela primeira, pela segunda. Vai morrer no gol? A recuperação da defesa. De novo, ainda tem sobra do Vila. Pro chute. Já estava sem ângulo. E coloca para fora. Olha o Cati com a Tatiele. Dobrou em cima da Samara. Que tira e afasta o perigo. São menos de 3 minutos pro fim da partida e o clima fica quente. As duas equipes se agitam. O gol de empate leva a um clima mais tenso ainda dentro do Guarandizão. É, vamos ter emoção agora no final do jogo, né? Ou o Vila Nova sai para tentar empatar, ampliar, né? Fazer 2-1. E o time do Cat Sports também naquela vontade de sair com uma vitória, embora com honra para casa. Da derrota à virada, quem sabe? Ah, saída curta para o chute de Alana, sobe demais a bola. Olha o Vila, recebe pelo meio, chapéuzinho da Alana para cima da Claudiane. Ainda assim o Vila recupera, Samara para o chute, Larissa aparece na frente. Olha a Pitty, entrega para a Tatiele. Faz o giro, resolve pra frente, encara a marcação. Samara recupera, mas já tava fora a bola. É, voltou a pressionar de novo com a entrada da Tatiele. Tá pressionando, querendo o resultado. A saída do Cati. Tem Tatiele pelo meio. Nadi recebe, devolve na Tatiele.
tenta o chute no espaço. Esbarra na marcação. Alana é a última. Ainda assim, cadencia, vai pro drible. Abre com a Nadi pelo meio, exercendo a função de pivô. Tatiele pro chute de longe. Tem desvio e ganha então um tiro de canto. E ó, a Tatiele já começa a esboçar um cansaço. É, tá cansada, né? Corre muito, tem um vigor físico, mas começou a sentir. Normal, ela chuta muito a gol, né? Começou a sentir um pouco o posterior da coxa. Mas acho que não é nada, é só cansaço. E olha a sobra do Vila, sozinha. Prefere fazer o passe, Lorena, em cima do lance. Claudiane abre pro chute. Sai sem destino, Bianca. Sobe demais a bola. Mais uma chegada perigosa do Vila. É, eu acho que três lances que definiram, até o momento, estão definindo esse empate, né? O Vila poderia ter feito dois gols agora com esse terceiro e deixou passar. Foi muito preciosismo. É o último minuto de jogo, o clima fica tenso, as duas equipes querendo liquidar a partida. A chegada, tem Nadia em cima, sobra ainda com Vila, Alana. Pressionava, cansada, sai de quadra, dá espaço para Amandinha. Último minuto de jogo, 1-1, Vila Nova e Cati. Olha a recepção. Fica fazendo o trabalho de pivô, não consegue. No meio de três, Vila recupera, vai para cima. Pela esquerda, muita velocidade da Bianca, não consegue alcançar. O jogo ficou aberto agora, todo mundo querendo a vitória. E vai gerar fortes emoções no final de jogo. É isso aí, são os últimos segundos de jogo. Tatiele recebe a falta e grita demais a jogadora do Cati. Parece que foi a Nadi, em camisa 10 da equipe baiana. E é isso, tá marcada então a sexta falta da equipe goiana. E o que, que isso quer dizer? Tiro de 10 metros, tiro livre para o Cati. Quem vai na bola é a Iana. A Tatiele fica ali por perto também. É a chance de virar a partida. Isabela, barreira do Vila Nova. O clima fica tenso. Pode ser agora a virada da partida. Espera autorização da cobrança. Autorizada, Iana. Isabela no gol. O chute. Gol do Cati! Para sair da derrota ao empate e a virada a 44 segundos do fim. Vira com um gol de Ana. É isso aí, o que a gente falou desde o início. Elas chegam com essa quantidade de falta, tem o tiro livre direto, que é uma das especialidades do time. É um time que mereceu, até agora tem merecido, quis mais o resultado. Pressionou demais e conseguiu então a virada, o que parecia impossível já no do meio para o fim do segundo tempo. Consegue concluir, 20 segundos para o fim da partida. O Vila colocou goleira à linha, não deu certo, volta com Isabela. Sai o Cati com a bola no pé, Tatiele para cima da marcação. Inverte com a Nadi, tem Larissa passando, prefere recuar. Para a recepção da Pitty, autora do gol de empate. A bola sobra. Pitty, são os últimos 10 segundos. Nadi, olha a recuperação do Vila. É tiro de canto a favor da equipe goiana. Não, não, a favor do Cati. E aí para a saída de bola e concretizar então a vitória de virada do Cati. Comemora demais, porque depois de três derrotas, consegue finalmente chegar à vitória, muito comemorada. Uma equipe que já não apresenta tantas chances de classificação, mas sai, claro, com um gostinho então de vitória dentro da Taça Brasil de Futsal. Vence por 2-1 o Vila Nova de Goiás. É isso aí. Foi um bom jogo, bem disputado.
O time do Cássio está de parabéns. Todas as limitações que teve para chegar a Campo Grande, número de elenco, e elas se superaram na raça. O Vila Nova também, falta alguns detalhes, é normal, mas é uma equipe que se portou muito bem, faz parte, aprendizado. Eu queria, Isabel, só colocar como destaque do jogo, apesar de não ter feito o jogo, eu acho que ela merece, que é a Tatiele. Jogou muito, se doou para a equipe, e uma menção às duas goleiras, não só uma, as duas, que a Lorena tem uma qualidade técnica excepcional, e a Isabela também pegou muito, a Isabela pegou muito. Então tá de parabéns as duas goleiras. É isso aí, foram as goleiras que fizeram a diferença. Isabela agarrou demais em lances perigosos por parte do CAT, assim como a Lorena, que salvou a equipe do CAT. Recebeu 3 combates ali diretos e ela prontamente estava ali para defender. É isso então, tá fechado o primeiro jogo da manhã pelo Grupo A, fechando as disputas nesta quinta-feira pela fase classificatória. Chega então aos primeiros 3 pontos dentro do grupo. O CAT, Clube 2004, CAT Pro Esportes da Bahia, que vence por 2-1 Vila Nova de Goiás de virada. Jogo emocionante para começar bem esse último dia de classificação, então. Quinta e última rodada, amanhã teremos as quartas de finais. Mas ó, daqui a pouco, 10 horas da manhã, tem mais uma disputa. São José Futsal e SK Boa Esperança entram em quadra pelo Grupo B. E a gente, claro, vai trazer todas as emoções por aqui pela CBFS TV. Eu e Marcel seguimos aqui com a companhia de vocês. Agora uma pausa para relaxar, beber uma água, descansar. Enquanto isso, você vai acompanhando as imagens aqui do ginásio Guanandizão.
Estamos de volta. Muito obrigada pela sua companhia aqui na CBFS TV. Eu, Isabelle Melo, narro a partida, enquanto o Marcel, aqui ao meu lado, comenta todos os detalhes. A gente segue juntos, então, para essa partida entre São José Futsal e SK Boa Esperança. Partida que pode complicar o grupo. Vamos, então, direto para a escalação, sem perder mais tempo, começando pelo São José, equipe que veste azul e amarelo. A equipe começa com o Marcondes no gol, número 92, 5, Andressa, 11, Tuane, 14, Jussara e 50, Vitória. Do outro lado, com as cores branco e azul, é a equipe do SK Boa Esperança, equipe do Espírito Santo. Chega com a goleira Jennifer, camisa 26, 5, Stephanie, Rosilene com a 6, 11, Tayane e 15, Iane. É isso, temos então a escalação das duas equipes para a partida de agora, que vai começar já já, é só o tempo das equipes entrarem, se organizarem em quadra e a arbitragem também. A árbitra principal é a Catiúça, segue com a segunda árbitra, Renata, a anotadora é a Laís e a cronometrista é a Priscila. É isso, estão dados então os nomes da partida, já já começamos. A expectativa é boa, né, Marcel? Uma ótima expectativa, um bom dia para todos que estão nos assistindo. São duas equipes, o SK vai buscar se isolar na liderança e o São José se recuperar e chegar a 6 pontos, né? A última partida de ambas. Então, se o São José ganhar a partida, vai complicar o grupo, vai ser bem acirrado, vai ser uma partida muito boa de se assistir. É isso aí, já trago para vocês também o nome das comandantes, dos comandantes das equipes pelo lado do São José Futsal, Clube de São Paulo, Gleice é quem comanda a equipe. E do outro lado, SK Boa Esperança é comandada pelo Silvano. As equipes já começam a se ajeitar, os gritos então do SK para vibrar o começo dessa partida que vai definir muita coisa dentro do Grupo B. O São José, que vem de uma derrota e uma vitória, perdeu para o Deque Operário na partida inaugural para a equipe, 1-0, e depois venceu o Magnólia Cade por 3-0. Da mesma maneira, o SK Boa Esperança, só que com duas vitórias. Venceu o Deque Operário ontem, 2-1, virada, e venceu também o Magnólia Cade por 3-1. Esse é o resultado por hora, para começar essa partida, então, válida pelo Grupo B. Você acompanha aqui, a gente está de olho no chat com os seus comentários, a sua torcida. A equipe da Máquina Amarela já começa a aparecer por aqui. A Máquina Amarela que hoje vem trajada de azul nas jogadoras de linha, enquanto a goleira segue no amarelinho. E do lado do SK também tem torcida chegando para acompanhar a partida. Veste branco e azul, cumprimentam você aí que está assistindo e bora para a partida. Vamos lá, um excelente jogo, né? Um excelente jogo mesmo. Esse grupo B está bastante embolado e provavelmente esse grupo B também vai sair o terceiro colocado, que vai para as quartas de final. E é isso, bora lá. Oh, já tem família da goleirona da Marcondes presente também. A torcida está em peso. Galera do São José aparecendo. As árbitras afinam os últimos detalhes, conversam por ali. Vai começar então os primeiros 20 minutos de partida entre São José Futsal e SK Boa Esperança. Bola nos pés de Vitória para dar o início da partida. Autorizada! Começa a disputa! São José sai com a posse de bola contra o SK Boa Esperança. Articulação vem com a Jussara, puxa pelo meio. Já quebra na direita, devolve pela esquerda. Tem a Tuane. Era para Vitória, o passe rápido, uma qualidade potente do São José. Joga rapidinho. Isso aí, uma velocidade, toque de bola, na rotação, em quadra. Vai ser um jogo muito bom. E ó, já tem gente apostando a quantidade de gols. A galera tá confiante
já depositou então 2 gols na conta da vitória. Vamos ver se é isso que acontece. Recupera a posse o São José. Tem calma, vai pelo meio com a Jussara. Aciona a Vitória, tentava o passe enfiado para Tuane. Sai muito forte pela diagonal. É um time que cerca bastante, né? Jogador que está com a bola nas alas para recuperar rápido e sair e pegar a defesa desprevenida. SK tenta articular mais um passe, a equipe ainda nervosa dentro de quadra. Devolve a posse de bola para a equipe adversária. Vitória. Devolve no meio. Com Tuane. Inverte. Tem Andressa lá na ponta. Recebe de volta. Era para articular a chegada com a Tuane. Em cima da marcação. Perde a bola, mas já volta para recuperar. E começa tudo de novo. A esticada pela esquerda, o chute de Jussara, esbarra na marcação da Tayane. Saída, tem Vitória, passa pela primeira, vai em direção à segunda, explora bem o fundo de quadra. Pede o toque da jogadora do SK. A arbitragem entra na discussão para ver realmente o que aconteceu. E é tiro de canto para a equipe paulista. Andressa recua com Vitória. Tentava a devolução. Fica no meio da marcação. É o time do SK esperando, fechando a marcação ali. Esperando um contra-ataque nesse início de jogo. Vitória muito acionada pela equipe. Andressa para o meio com Tuane. Passa por todo mundo. A sobra para a defesa de Jennifer em cima da Andressa. Agora sim, SK tem a posse. Vai pelo meio, com Stephanie. Inverte, pela direita. Explora o meio, passa por todo mundo. Yane! Tinha a Vitória em cima, não quis saber de papo. Já tirou para a linha de lado. Pelo meio, com Stephanie. Inverte, ainda tentando a Yane. A inversão foi um pouco acima da medida. Passa aí e oferece o tiro de canto para o São José. São José começa com tudo e o time do SK tentando segurar o ímpeto do São José para equilibrar o jogo. Olha a Vitória, ela de novo com um chute pela esquerda. Tem a sobra, o SK consegue a recuperação. Prefere pausar, esperar. A esticada chega para tirar a Tuane. SK diminui o passo. Trabalha com calma, recua a bola. Aciona a Jennifer. Abre com a Yane, o chute de longe. Para a primeira defesa de Marcondes. Camisa 92, debaixo das traves do São José. Cobrança autorizada, Rosilene vai curtinho, recebe de volta. Vitória mais uma vez, a camisa 50 em cima do lance. Vai na recuperação, o SK trabalha a bola, Jennifer aparece. Yane por cima, tem destino, Rosilene, o chute travado em cima, Tuane. É, e agora o SK tomou conta do jogo, né? Abriu bem as alas no final das laterais e está conseguindo equilibrar o jogo. Olha a Yane, recua com a Jennifer, que entra como um elemento a mais para trazer a triangulação melhor da equipe e tentar encontrar o espaço pelo São José. E é isso que vai, pelo meio! Gol do SK! Para marcar o primeiro, Tayane, camisa 11. Ela veio aqui antes, prometeu o gol e fez. 1-0 no placar, então, SK.
explora bastante o espaço com a goleira, encontra o caminho do gol e diminui um pouco a pressão que o São José fazia, Marcel. Isso, reduziu, acalmou o jogo, né? Igual eu mencionei, eles abriram bastante o jogo pela lateral e a pivô estava na área bem colocada e abriu o placar. Faltou ainda muito tempo de etapa inicial, 16 minutos em jogo, partida pegada entre as duas equipes e tudo pode acontecer. Por hora, SK vai à frente, faz 1 a 0 e tem mais tranquilidade para dominar a partida. A bola enfiada, quase o domínio da Stephanie. São José trabalha pelo meio, no lado direito, pressiona a marcação do SK, vai para cima. Aperta, ganha, passa da primeira. Iane. Agora quem recebe é a Tatiane. Inverte. Agora explorava pela ponta direita, não consegue o sucesso, mas ainda ganha o tiro de lado. Stephanie pelo meio, vai curtinho, passa pela primeira marcação do São José. Dobra em cima da camisa 8, Samara. A SK está mostrando, equilibrou o jogo, está mostrando um bom futebol. Não é à toa que ela é líder do grupo. Tayane fica em cima da marcação enquanto o São José tenta explorar a chegada. Vitória esperava a passagem da Yasmin, não foi o que aconteceu. Sobra com a SK, Jennifer desce para conseguir mais espaço, força demais a bola para Samara. Olha a chegada do SK, a Sônia aciona a Vitória pela direita, puxa todo mundo, vai para o chute e a travada. Tayane, em velocidade, pausa, espera, recua o jogo, trabalha com a Samara, inverte a jogada, passava à frente, foi forte demais. Jussara domina, vai pelo meio, arma a equipe do São José, tenta chegar pela esquerda, sobra com Vitória, vai para o chute, cai para a defesa a Jennifer. Abre pela esquerda, a chegada da Samara. Tem bola sobrando. Vitória! Ela de novo em cima do lance. É, o time do São José começou a todo vapor. Agora acho que sentiu um pouco, deu uma acalmada, né? Baixar um pouco a adrenalina. Para achar a melhor condição de jogo. E olha o SK de novo. Puxa a goleira Jennifer. Tentava uma quinta integrante. Já volta com a triangulação entre o quarteto em quadra. Agora respira, equilibra o jogo. Yasmin vai para cima da marcação, não consegue chegar. O bote certeiro do SK. E chega em cima Yasmin para recuperar a bola após o erro. Pede desculpa para a equipe, mas recupera muito bem e afasta o perigo. O SK que já subia como uma jogadora a mais. Aperta a marcação em cima da Yane. Quase, quase se complica a Jennifer. Consegue se livrar ainda. Tayane pelo meio. Abre e recebe. Passa. O chute! Esbarra em Marcondes! Foi só o time do São José apertar um pouco a marcação, sobrou o contra-ataque. A Tauana é uma jogadora leve, de muita velocidade. Ela fez o primeiro gol, então vai levar perigo ao São José. Autorizada a cobrança, o chute vem do meio da quadra e tem desvio. Tayane, que estava no chute, vai para a cobrança. Aciona a Stephanie. Já vira a bola com a Yane. Stephanie de novo. Tayane em cima da marcação. Das costas. Tenta o embate. Não consegue. A recuperação do São José. Sai pela direita. E aí tira a bola. Yasmin
tentava passar e chega a porteiraça para barrar a bola. E aí temos 13 minutos de jogo ainda, primeiro pedido de tempo técnico para até mesmo acalmar as equipes que o jogo estava pegado, principalmente para o São José. Isso, apesar de é um jogo bem disputado, né? Zero faltas para cada lado, os jogadores querendo o resultado, só que eu acho que o time de São José fez direitinho no começo do jogo, pressionou, e o time do SK teve tranquilidade para no contra-ataque ampliar. E agora o time do SK está um pouquinho melhor, mas o São José voltou a pressionar novamente e vai levar perigo à meta da goleira. O perigo é para os dois lados, é jogo decisivo, que importa muito para a classificação das equipes. Precisam se articular para chegar à vitória e conseguir justamente a classificação. Hoje é o último dia, é aqui, tem que ficar a vitória para uma das equipes. O empate soma um ponto. Então a vitória, é claro, é muito mais interessante somar 3 pontos para ter mais tranquilidade e não depender de ninguém para conseguir a passagem para as quartas de finais. Quartas de finais que acontecem amanhã, sexta-feira, aqui no ginásio Guanandizão. Seguimos então no sábado com as semifinais e daí então no domingo a finalíssima. Será que Leoas da Serra consegue chegar à final e manter o título dentro de Santa Catarina? Ou vem clube novo por aí? É isso que a gente vai descobrir até domingo. Voltando agora então do tempo técnico. Faltando ainda 13 minutos de jogo. Tem muito caldo para essa partida. A batida curtinha e era uma jogada ensaiada. Começou com a Yasmin de pé em pé, tinha ainda dentro da área outra jogadora do São José, mas acaba subindo demais a bola. A recuperação então do SK. Inverte na esquerda. Yane, o lançamento à frente. Tem o domínio, escapa. A bola e dá melhor para o Santo André. São José. Pela esquerda. Prefere acalmar os ânimos. Aciona a Júlia. Tuane. Caminha, respira, inverte. Recebe de novo pelo meio. Tem a Evelyn. Olha a recuperação do SK. Sai sozinha, em cima de duas. Se mantém ainda caída no chão. E aí está marcada a bola fora. O São José tem muita qualidade. Você percebe pelo esquema de jogo da equipe. É que estão errando algumas situações, igual nesse erro de jogada, atrapalha a equipe. E olha a chegada do São José. A batida veio firme, mas para fora pelos pés de Tuane. E teve desvio, é tiro de canto para a equipe paulista. Pedi alguém, não conseguiu, foi direto para Jennifer, que sai rapidinho, rapidinho. Lançamento sai errado da Stephanie. Recuperação do São José pela esquerda. Tayane chega para tirar e afastar o perigo. Consegue ainda a saída pelo lado o São José. Júlia procura alguém para o passe, encontra Yasmin. Força, quase, quase não alcança a Tuane. Yasmin recebe de novo, agora pela direita. O passe era para Júlia, mas teve Yane pelo caminho para botar para fora. Está muito forte na marcação atrás do time do SK, não gerando muitas condições de chute a gol para o time do São José. Talvez isso que tenha deixado um time um pouco ansioso. SK faz render o tempo que tem. Pouco mais de 10 minutos de jogo. 1 a 0 no placar. Sai à frente. Cadencia, equilibra. Usa bastante o meio, as pontas. O passe sai errado. Fica na bronca o técnico Silvano. E o São José já muda o quarteto que estava em quadra. Permanece Júlia, aberta pela direita. Vai no meio rapidinho, rapidinho com Yasmin. Aparece para receber de novo. Tuane. Para Yasmin de volta. Recebe Andressa. Abre pela esquerda com a Tuane. Volta nos pés de Andressa. Tuane já inverte, está na direita.
a largadinha para Andressa. Tira em cima e bota para tiro de canto. Mais um a favor do São José. Agora o São José conseguiu girar bem, né, na velocidade e achar uma oportunidade de chute. Cobrança autorizada, sozinha Yasmin para o bate. Tira de cabeça, afasta o perigo a Rosilene. Mais um tiro de canto, agora inverte o lado para o São José. Yasmin segue firme ali, com espaço para a batida. Devolve a bola, ainda na esquerda, o cruzamento para entrar no segundo. Não consegue colocar de prima para o fundo da rede, se complica. E aí a falta marcada em cima da Jennifer, goleira do SK Boa Esperança. Defendeu como pôde, quando a bola escapou aí já não valia. Sobrou pé em cima da goleira. De novo a segunda chance, quase no mesmo lance, né? Foi quase o mesmo lance. Então tá achando umas condições melhores de chute o time do São José. Agora equilibrou o jogo. A Tayane achou que a bola era do SK, deixou sair. E aí a arbitragem marcou pro São José, que já sai com a bola pela esquerda. Yasmin no meio. Recebeu já desequilibrada na hora de devolver o passe rápido para Andressa, não consegue e acaba jogando para fora. Tayane sai da esquerda para o meio, inverte com a Yane, que já chama a Jennifer para o jogo. A quinta elemento. Olha só, chega pela direita o SK. A Jennifer vem descendo para colocar mais uma integrante na equipe. É, e posiciona o time mais à frente e aí consegue apertar mais o time do São José. Jennifer mais uma vez, desce e aciona os lados do SK. Não podia tocar mais. Yane recebe. E aí na abertura, que era para ir para Rosilene, deixa a bola sair. Vitória de volta à quadra, passa do meio para a esquerda, segue ainda com a posse. Tem a Tuane, que já inverte o jogo com a Yasmin. Marcondes abre para receber, acalmar o jogo. Vitória levanta a cabeça, procura o passe, encontra Andressa pela esquerda. Recebe de volta, vai para cima da marcação, Tayane. Trata de tirar. Ainda São José. Dessa vez pelo meio com Jussara. Tuane. A esticada para Andressa. Tem espaço. Vai pelo meio para o chute. Encontrou espaço. Mas esbarra de novo na Jennifer. É, de novo a Andressa. Né? Andressa tem participado muito bem do jogo. Abrindo a jogada, é o único jeito de entrar nessa defesa do SK, que se porta muito bem. Você percebe o posicionamento em quadra e elas estão bem ajustadas na marcação. Tentou mais uma vez o chute distante, a Vitória ficou na barreira da marcação. E agora a gente tem um jogo equilibrado tanto dentro de quadra e também fora. Os quartetos conseguem ser trocados com facilidade. As duas equipes não devem cansar tanto quanto o primeiro jogo, que a gente viu um desgaste da equipe do Clube 2004, que ainda assim saiu com a vitória de virada. É, foi na garra a vitória do Clube 2004. Agora, realmente, então, são dois elencos muito bons, né, bem treinados, são dois times de excelência qualidade, excelente qualidade, né? E lutando o SK pela liderança do grupo e o time do São José. Do São José melhorar a posição na tabela. E é isso que faz, tenta chegar com tudo Tuane, recua no meio, não gosta a Gleice, queria o passe ainda à frente. E vai para fora, é tiro de canto para o SK. Que não tem pressa, trabalha bem, tem mais de 7 minutos pela frente, ainda com a vantagem de 1-0 no placar. Olha a bola esticada! A Sabrine tentou o gol de letra.
É, o time tá São José está trabalhando, é o que tem que fazer mesmo, trabalhar com velocidade a jogada. Claro que eventualmente na velocidade pode ser que errem e permita o contra-ataque. Mas quando vem no ataque o SK, leva muito perigo. Vitória carregava pela direita, tentou o passe, não consegue. A Gleice de novo, mais uma vez, orienta a equipe a forçar os lados da quadra. Vitória sai da direita para a esquerda, inverte, é isso que ela faz, força, vai para cima. Ganha de duas. Resta ainda uma marcação no final, no fundo da quadra, para ganhar o tiro de canto. Jogo de excelente qualidade técnica, a gente está vendo aqui em quadra. São duas equipes realmente bem preparadas. Saída do São José, justamente com Vitória. De novo em cima da marcação. Tayane avança, sobe para ficar coladinha na Vitória e não deixar o chute potente que tem a camisa 50 do São José. Andressa, pelo meio, com Jussara, inverte na esquerda. Recebe a Vitória. Jussara, pela direita, com Andressa. Isabelle, até agora, com 14 minutos jogados, zero faltas, hein? Que jogo de emoção, bem jogado. Tá de parabéns as duas equipes. É isso mesmo, sem nenhuma falta até então, faltando 5 minutos de jogo ainda nesse primeiro tempo. São José parece um pouco mais aflito, até um pouco nervoso na hora de concluir as jogadas. A Vitória, que pelo que eu percebi é uma atleta que sempre que entra em quadra é para acalmar a equipe, cadenciar, colocar as bolas, até ela está um pouco mais nervosa. É por causa da defesa do SK Sports, não está tá deixando espaço, isso vai incomodando realmente, né? O time está trabalhando bem, o Bob está jogando bem, só que não está achando o espaço necessário, isso vai incomodando. Tinha sobra o SK, desperdiça, de volta a bola nos pés de São José para a batida de Vitória, que pede desvio, nada disso. A bola sai com Jennifer, então, para Boa Esperança. Rosilene tentava o passe por meio das pernas de Vitória, não consegue. São José recupera de novo, a falha no passe. Tayane devolve. Acalma, tem Yane atrás. Jennifer, a goleira, se apresenta. Vai pra cima, Vitória na marcação. Olha o bote do São José. Andressa pra Vitória. Devolve pro chute. Sai sem força. Na medida para a defesa da Jennifer. É, fez um 2 ali em cima da ala. Jogada bem tramada. Pena que Andressa não conseguiu chegar com força no chute. SK mais uma vez tenta a saída, a marcação do São José sobe, fica em cima, aperta de qualquer jeito para conseguir tirar a bola e já tem troca. A técnica Gleice aciona de novo a camisa 9, Yasmin, e acrescenta a Evelyn. Já troca o quarteto para esses últimos 5 minutos de partida da primeira etapa ainda entre São José Futsal e SK Boa Esperança, a equipe do Espírito Santo, que vence por 1-0. Primeira falta do jogo agora só, faltando 5 minutos para encerrar a primeira etapa. E pode ser que seja uma cobrança, pode ser não, uma cobrança perigosa, claro, para Jennifer já arma a barreira. Tem duas ali próximas à bola pela equipe do São José, a Jussara e a Vitória. Vitória, quem já sabe que tem chute potente. Sempre que abre espaço, é ela que bate em direção ao gol da equipe adversária. E fica ali então a expectativa se vem jogada ensaiada ou se vem chute direto para o gol. É, então, pelo jeito é uma jogada ensaiada. Autorizada a cobrança. Vitória, o chute! Sai em cima da Jennifer. Ensaiada para a jogadora chutar direto no gol. Fizeram a movimentação para enganar a defesa. E como que foi junto. Forte, foi, é. E é isso. Abre espaço, chuta, mas ainda assim consegue o tiro de canto a favor do São José. A sobra quase passa no vazio. Era para Jussara.
Jennifer prefere com os pés. Desperdiça a saída, coloca longe demais. Mais uma chegada, então, do São José. Yasmin, pela direita. O passe fundo. Sai pela linha de lado. Mas tem desvio. E aí, então, tempo técnico agora para as duas equipes, São José Futsal e SK Boa Esperança, 1-0 para o Espírito Santo. São os últimos 4 minutos da primeira etapa. E a vitória por hora de Boa Esperança começa a incomodar o São José, que começou mais potente, recuperou a confiança do jogo, mas ainda está um pouco tenso e não consegue concluir as jogadas. Essa tensão realmente é por causa dessa... Não está conseguindo concluir direito as jogadas. Está trabalhando bem, está armando bem as jogadas, mas a defesa do time do SK Sport é muito bem posicionada e sai no contra-ataque. O contra-ataque é muito perigoso, então elas também têm que tomar esse cuidado com a defesa. Mas a estratégia está correta. E é isso. Enquanto a gente espera o jogo ser retomado, seguimos acompanhando vocês aqui no chat. Tem muita torcida para o SK também. Para São José, o pessoal de Boa Esperança aparecendo, vibrando com a equipe que fez o primeiro gol pelos pés de Tayane. Uma sobra de bola, o erro na marcação, o espaço encontrado pelo SK para finalizar e chegar ao primeiro gol. Abre 1-0, então. E a torcida mesmo de longe é muito importante, vibram então, família, amigos, pessoal que gosta das equipes, aqui pela CBFS TV, transmissão ao vivo da Taça Brasil de Futsal Feminino, realizada em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, no ginásio Avelino dos Reis, nosso querido Guanandizão, palco de grandes emoções e agora então recebe pela primeira vez a Taça Brasil de Futsal Feminino. São José tem a bola, trabalha pela esquerda, vai para cima da marcação. Mesmo sem querer, consegue tirar a bola a Tayane. Jussara encontra o espaço mais à frente. A bola recuada para a chegada de Vitória. Que chute tem a camisa 50. Tem uma força realmente, ali pela esquerda, que é o... Canhota ainda. Canhota, é. Na hora que pegar um bem colocado um chute, vai levar perigo. É, pra quem... Olha a sobra do São José, tá marcada a falta. Pra quem joga sabe como é difícil marcar quem é canhota. Quem é ambidestro, mas principalmente quem chuta muito bem com a esquerda, é muito difícil às vezes marcar. A gente é acostumada com a marcação pela direita e a Vitória, acho que até por isso consegue tirar um pouco mais as jogadas, ganha em velocidade, ainda tem o bate pela esquerda. É uma jogadora que é diferenciada pelo São José. É, chute cruzado daquela localidade ia ser complicado. A goleira é uma goleira mais alta do que a gente percebe nas demais goleiras. Tem uma boa envergadura e isso ajuda em várias situações de jogo. É, no futsal não interessa tanto ser alta, mas efetiva. Falta autorizada. Vem Vitória para a batida. Já estava esperta a defesa do SK. Ainda com a recuperação da bola, o São José, pelo meio, recebe de novo a Vitória, estica na esquerda, vai passando pelo meio com a Evelyn, precisa voltar, tem a Yasmin, de novo Evelyn no domínio, pela direita, volta no meio, Jussara, Evelyn, precisa transicionar ainda, na parte de trás do São José. Yasmin, para passagem de Vitória. Não domina. E acaba deixando a bola sair. É o estilo de jogo do São José. É alto, toque de bola com rapidez, com precisão. Isso tem um desgaste também, óbvio, né? Por isso que tem um elenco muito bem qualificado. E se a defesa bobear, com certeza pode empatar o jogo e até ampliar. Segue resistindo a defesa do SK. Resta saber por quanto tempo essa bola vai seguir sem passagem pela defesa do Boa Esperança. São José triangula, aciona Jussara pelo meio, já faz a inversão, Yasmin para Jussara de novo.
passa e faz a passagem para receber. De novo, ainda tem sobra com a Jussara. E aí esbarra na goleira. E ó, vem jogada por aí. Jogada 3. O que isso significa? Não sei, mas vamos descobrir agora. São José, então, com um tiro de canto liberado. Yasmin sobra sozinha. Tentou passar por cima da marcação, não consegue. Tayane recebe, domina mal. Entrega de graça para Marcondes. Por pouco é. Se ela domina, a Tayane tem qualidade. Se ela domina certinho, ia levar perigo. E a Yasmin de novo erra o terceiro passe em sequência. Está um pouco nervosa, camisa 9. É cobrada pela Gleice, técnica da equipe, que já providencia mudança. Resta saber se será com a Yasmin, que está ainda um pouco desencontrada dentro de quadra. Enquanto isso, SK recupera a bola, trabalha com a goleira Jennifer. Tem a Yane agora pela esquerda, volta na Jennifer, estica na direita. O passe enfiado, tem desvio. É igual aconteceu no início do jogo, o time do São José pressionou. Aí, obviamente, cansa um pouco. E aí o time do SK começa a pressionar um pouco mais, a melhorar o seu jogo jogando pelas laterais. A chegada do Espírito Santo fica pelo caminho. Marcondes prefere sair por baixo com a Jussara, que não tem opção. Abre as mãos, pergunta cadê a equipe, pede para a Vitória se deslocar. Prefere Yasmin pela esquerda. Erra, mas ainda assim permanece com a bola. Tira limpo o SK e vem na recuperação. Com Tayane, tentava passar por três, não consegue. O bote, São José na bola, pro chute. Vai para fora, Jussara. Chegava com o ângulo e ainda com a vitória pela esquerda. Mas preferiu o chute e ganhou o tiro de canto. Essa foi por pouco. Ele tinha totais condições de empatar o jogo. Um belo contra-ataque. Um contra-ataque desperdiçado do time do SK. E o SK agora saiu um pouco mais, mas já está demonstrando um pouco de cansaço de tanto ficar em cima da marcação. Autorizada. Sai São José no tiro de canto para o chute direto, com mais um desvio, mais um tiro de canto, dessa vez pela direita da goleira Jennifer. Saída, tem Vitória, passa pela marcação, permanece, vai no chute. E tem a barreira humana, esbarra na marcação. O chute potente da camisa 50. E o time do São José vai mantendo o giro, né? Vai entrar a Andressa daqui a pouquinho. Então mantém a intensidade para tentar igualar o jogo. Jussara, equilibra o jogo, cadencia pelo meio, vira com a Vitória, que tentava passar à frente e não consegue. E tem mudança no São José. Enquanto isso, SK segue trabalhando a bola de pé em pé, entra no minuto final do primeiro tempo. Yane sobe demais a bola, tentava lá à frente alcançar a colega. Só que sai sem uma medida correta e vai para fora. É uma jogada bem trabalhada essa do time do SK. A fixa joga para a ala direita, bem lá no canto, para jogar para o meio da área. Então é uma segunda ou terceira vez que é realizada essa jogada, levando bastante perigo. E acaba pegando a defesa desprevenida, que está um pouco mais acima do São José. E aí quando vê, já passou, já era. É, e no futsal, qualquer centímetro de espaço dá para o chute. É verdade. Igual o primeiro gol, que saiu, mas só que saiu da ala esquerda, da mesma forma, né? Jogada bem trabalhada do time do SK Boa Esportes. Isso aí. Seguindo, então, para os 20 segundos finais. Força demais o passe. E ainda fica na bronca a Jussara. A equipe do São José muito tensa na partida, ainda não conseguiu se encontrar para recuperar e fazer o gol de empate.
Jennifer sobe pela direita, olha o passe para Tayane, recebe, não consegue o domínio, fica pedindo a falta, mas só é falta quando apitado, desistiu da bola e cedeu o tiro de lado para o São José. É uma jogada, você vê dos dois lados, pega a defesa realmente desprevenida, né, Isabel? É isso aí, cadencia Jussara, vai para os últimos segundos de primeiro tempo, para fechar a partida então, e fazer SK Boa Esperança 1, São José Futsal 0. A equipe paulista sai em desvantagem dessa primeira etapa, o clima termina tenso entre as jogadoras, não conseguiram se encontrar desde a metade do primeiro tempo, saem na bronca, a técnica Gleice já chama elas para o canto para conversar, enquanto o SK também vai ter o tete-a-tete agora com as jogadoras. Um jogo que começou equilibrado depois do primeiro gol. Parece que São José se perdeu dentro de quadra. É, se perdeu. Ele tentou de todas as formas, a técnica mudou, mas não achou aquele espaço. O time está muito bem na defesa do SK. Isso gera, realmente vai... Você fica martelando e não consegue achar o gol. Teve algumas oportunidades e não conseguiu fazer o gol. Mas eu acho que no segundo tempo a técnica deve achar uma outra estratégia para poder empatar o jogo e quem sabe virar a partida. E é o que precisa o São José. Precisa de uma vitória para conseguir somar mais 3 pontos. A gente aproveita então esse momento de pausa no intervalo do primeiro tempo para a segunda e última etapa da partida entre São José Futsal e SK Boa Esperança, para trazer para vocês a classificação dos grupos até então. Lembrando que os jogos de hoje mudam toda a classificação, podem subir, descer equipes. Então vamos lá, pelo grupo A, Leoas da Serra na liderança, seguida por Serquio CDB, Celemaster em terceiro, Vila Nova na quarta colocação e o Clube 2004, CAT ProSportes, amarga a lanterna. Hoje conseguiu a primeira vitória depois de uma virada, tomou 1-0, foi para 1-1 e nos minutos finais conseguiu 2-1. Então esse é o resultado por hora do grupo A, que tem uma equipe a mais, incluindo a atual campeã Leoas da Serra, que segue à frente e tem jogo hoje. Hoje joga Leoas da Serra, joga Serque, então os jogos continuam para fechar essa fase de classificação. Pelo grupo B, que é a partida que você acompanha agora, SK Boa Esperança na liderança, por hora mantém essa liderança com a vitória por 1-0 em cima do São José. Em segunda colocação, o DEC Operário, depois vem São José, Futsal Paulista e, por último, Magnólia CAD, fechando então a colocação do grupo B. Pelo grupo C, está em Cascavel, equipe também que chega como uma das favoritas, além de Leoas da Serra. Está na primeira colocação, soma 6 pontos, 2 vitórias até então. Nova Geração na segunda colocação, tem apenas 1 vitória. Depois, Serra Talhada e FSD, com empate, apenas somando 1 ponto. É isso, essa é a classificação por hora. Lembrando que hoje, quinta rodada, e fecha-se então a fase de classificação pela Taça Brasil de Futsal. Por isso é tão importante cada ponto. As jogadoras ficam na bronca quando não conseguem resolver a partida, fazer o gol, porque uma vitória aqui pode significar estar fora ou ficar dependendo de outras equipes para conseguir a classificação. Bom, é isso. Agora a gente vai dar uma descansada. Daqui a pouquinho a gente volta então para a segunda etapa entre São José Futsal e SK Boa Esperança. Permaneça aí e a gente segue acompanhando o chat. We'll be right back.
Voltamos para a segunda etapa entre São José Futsal, de São Paulo, e SK Boa Esperança, equipe do Espírito Santo, que sai à frente no placar, abre 1-0 com Tayane. Gol marcado no comecinho da etapa inicial. São José tentou ir em cima da marcação para recuperar, chegar ao empate, não conseguiu e entra com a missão nesse segundo tempo, então, de igualar o placar para ir para a vitória. Lembrando que hoje é a última etapa, a quinta rodada, para fechar então a fase classificatória. E 3 pontos conta demais para garantir a classificação para as quartas de finais. Dependemos agora então só do apito para o início. E está dado o começo da segunda e última etapa entre São José e SK Boa Esperança. Eu, Isabelle Melo e Marcel seguimos aqui. Um jogo que foi pegado no primeiro tempo, deve ser assim no segundo também. Com certeza, o time do São José vai começar em cima novamente do SK. O SK vai tentar esfriar o jogo, né, para chegar no contra-ataque e aumentar o placar. Olha o São José, pela direita, cadencia ainda a Andressa, mas pressionada pela marcação da Stephanie. Tira dali, afasta o perigo, para não ter conversa, não ter perigo. Jennifer, sai para compor uma a mais na equipe, força a marcação mais atrás do São José, chega o SK, inverte com a Yane, devolve para Jennifer. Na esquerda, tira e comemora demais a Tuane. Como se fosse um gol. Chega de novo o SK, trabalha bem com a goleira, sai como uma jogadora linha. A esticada, não consegue alcançar, Stephanie fica pelo caminho. Tiro de lado para o São José. Essa participação da goleira é bom que dá condições numéricas de jogadores, né? Então ela consegue trabalhar mais dentro da quadra do São José. Isso aperta o time faz com que o time do SK do São José fique mais recuado. São José que veio pela esquerda consegue o tiro de lateral. Para a vitória. Esticar a batida. Saída para SK. Jogo então que define a classificação para o grupo B. Mais à tarde temos ainda outros 4 jogos para fechar as 6 partidas desta quinta-feira. Ó a chegada do São José. Com a Jussara. Perde, mas já recupera. Vem pela direita, com vitória! Jennifer em cima. Sai do gol, sai debaixo das traves para conseguir bloquear o chute da vitória. Foi uma jogada arriscada essa última do SK, porque a fixo estava sozinho e as jogadoras estavam bem adiantadas e quase que tomam contra-ataque. No primeiro tempo, a técnica do São José pediu para elas explorarem bastante as laterais, o lado da quadra. E elas estão fazendo isso, estão esticando cada vez mais, abrindo para tentar buscar o espaço. Ó a vitória de novo, tem o domínio da bola, 2 em cima e sai com bola e tudo. Saída do SK, já aciona a goleira de novo, Jennifer, para o jogo, devolve, Anne, abre na direita, consegue chegar no fininho a Stephanie, Anne, em cima da marcação da Tuane, devolve para a goleira, mesmo com a marcação próxima, sai curtinho, coloca para cima a Tayane, Stephanie, passa rapidinho, vai abrindo pela direita o SK. A bola foi muito forte pro domínio da Tayane. O time do São José, como até no primeiro jogo contra
o time do DEC Operário teve muito volume de jogo, mas não conseguiu concretizar em resultado. Isso está acontecendo agora. O time, com o tempo, vai demonstrando um pouco de ansiedade. Mas vamos ver. Tem muito Olha jogo. A chegada do São José, se livra da marcação para colocar! Era para cair no fundo da rede. Passa a jogadora, passa todo mundo. Yasmin. Mas não passa o importante, que é a bola. Mais uma chegada perigosa do São José. Mais uma chegada perigosa aqui pela ala esquerda com a Andressa. Uma jogada característica delas. Igual você mencionou, elas abrem bastante o jogo. Ó, a chegada do SK. Faltou espaço. A Stephanie já ia para cima do banco de reservas do São José. Tem calma na hora de dominar a bola, mas acaba errando. Tayane vai para cima da marcação, abre demais na direita, força o passe e não alcança o domínio a Stephanie. De novo, estão só no tentando explorar a velocidade, as laterais, o time do SK. A Tayane na frente, que é uma jogadora que tem muita qualidade, visão de jogo, é muito perigosa. De novo, mais pressão do São José. A bola enfiada muito forte para ninguém. Pessoal aqui acompanhando, Bora SK, pessoal de Aracuai, na torcida pela Rosilene. Também tem galera chamando a Yasmin, camisa 9 do São José. Quase, quase gol dela agora há pouco, hein? Saída de lado, bola para o São José. Trabalha com Andressa pela esquerda, devolve. Tem Jussara pelo meio, inverte na direita, espaço Andressa, encontra. Desliza para tirar a bola e afastar a chance de gol, de empate. A inversão foi muito rápida, forçada por cima para o SK, sem sucesso. É, o Boa Esperança, o SK Boa Esperança, ele em todos os jogos, os outros dois jogos, tomou gol. Nesse jogo ela está se mantendo. Olha a chegada do São José! Gol! Da máquina amarela! Yasmin! Pediram o jogo dela. Parece que ela até ouviu. Foi lá e fez. Empatou 1-1. Números iguais no placar. A bola sobrou. Com a camisa 9 para enfiar no fundo da rede, em cima de onde podia alcançar Jennifer. E vibra demais, já tira a bola, comemora, impulsiona agora o São José, que estava em cima do gol de empate. Agora levou o astral das jogadoras. Foi bem na hora que eu fui falar que não tomou gol, elas sofreram gol. Mas está no jogo, o jogo está bem disputado, tá igual para os dois lados. É isso aí, tive até que interromper o Marcel aqui para a bola que chegou de primeira e Yasmin já colocou no fundo da rede. SK chega com Jennifer após o tiro de lado. Se complica, tem a devolução. Tentava adiantar o chute porque percebeu a goleira do SK adiantada, mas vai para fora. Olha o SK, domina. Tem a Tayane pelo meio, inverte muito forte. Está no momento melhor o São José, tá no gás, a vitória está chamando o time para frente. Vamos ver, tem muita emoção ainda. Se no primeiro tempo o São José ficou abalado, não conseguiu se encontrar, agora parece que é o SK que está um pouco nervoso. Enquanto isso, São José aproveita, vai com vitória. Pelo meio, tem a sobra para Andressa. Tava sozinha, ela e a goleira. Não domina, não chuta e deixa a bola passar. Demorou um pouquinho para tocar no meio ali. Por detalhes, é que ela não chega de frente com condições de marcar o gol. Tô gostando demais desse jogo, porque até bola fora as meninas vibram, comemoram. Como se fosse um gol marcado. Realmente muito importante os três pontos dentro do grupo B. São José tira a bola, comemora, vai para cima, comemora. Enquanto o SK ainda tenta se encontrar após tomar o gol de empate.
Estou percebendo aqui no banco do time do SK um pouco de preocupação com o momento da equipe, né? Tentando acalmar o jogo para que possa segurar o resultado ou ampliar, né? Que seria o ideal. É isso aí, SK veio muito bem no primeiro tempo. Conseguiu equilibrar, dominar. E agora no segundo, depois do primeiro gol ainda, se encontra dentro de quadra para quem sabe virar de novo a partida. Enquanto isso é o São José, que vem pela ponta esquerda com Vitória. Ela passa e vai ao meio. Olha o SK chegando. Yasmin trata de tirar e afastar o perigo. A Yasmin cresceu no jogo e o time cresceu junto. Eu lembro que na primeira etapa você mencionava que ela não vivia um bom momento, né? E agora ela cresceu no jogo e elevou a equipe junto. É isso, uma pausa deu uma tranquilizada na equipe e foi o suficiente para entrarem jogadoras totalmente diferentes do primeiro tempo nessa segunda etapa. Olha a chegada do São José com Vitória, estica ainda, tem a bola embolada! Andressa sobrou no chute para tirar o SK. Muito bem a Rosilene em cima do lance para não deixar a bola passar. Enquanto isso, a Jennifer segue caída. Sempre naquela jogada na ala direita, eles vão ao fundo e entra uma jogadora pelo meio, né, complicando a defesa do time do SK. Essa tem sido a melhor jogada do time do time de São José. Já se recupera, se levanta a Jennifer para fechar o gol do SK. Enquanto isso, é tiro de lado para o São José. Autorizada a cobrança. Tentava a passagem pelo meio. Sobra ainda. Olha, a Tayane é puxada. Como recurso, a Vitória puxa a camisa 11, autora do primeiro gol do SK. Primeira falta anotada, então, e já recebe o cartão amarelo. Vitória está amarelada, então. Sai o SK, vai trabalhando pelo meio. Chama a Jennifer. Puxa o chutão muito à frente e pede desculpa para a Tayane, que esperava a bola lá na frente. Vitória, tem duas em cima. Já recua para Yasmin. Passa para frente para ninguém. É, o time adianta, está bem adiantado o time do São José, querendo roubar uma bola para ampliar o placar. E o SK se livra como pode. A bola vai para fora. Mais um tiro de lado para o São José. E a galera aqui nos comentários está vibrando e ainda apostando em gols de Vitória, de Evelyn. Galera torcendo pro SK, vamos SK. Olha a sobra, com Vitória, pro chute, sai sem força. Galera também falando da Evelyn. Olha a sobra do SK, mais uma falta. Dessa vez é Yasmin que entra para tirar a chance de gol do SK. É a jogada em velocidade com a goleira, que sabe trabalhar muito bem com os pés e com as mãos. E se o time do São José às vezes bobeia na marcação, na pressão, o time do SK sai no contra-ataque, já segunda vez que sai em condições que o time do São José tem que matar a jogada. Vai em cima da bola na cobrança a Rosilene. Restam ainda 13 minutos de jogo, duas faltas marcadas para São José. O passe inverte na esquerda para a chegada da Yane. Recua com a Jennifer. Tayane recebe, já devolve, ainda pela esquerda. De novo ela, vai para cima da marcação. Tem mais uma sobra em cima da marcação da Yasmin. Consegue tirar para o lado após o bate em cima da Tayane. Olha a chegada do São José com a Evelyn. Vai para cima. Distribui com Yasmin pela direita. Não acreditou no passe. Ficou pelo caminho. Reforçou um pouco a Evelyn lá. A Yasmin, a jogada. Né? Olha o São José em cima da marcação. E vem cartão amarelo por aí. Para a camisa 6. Quem recebe o cartão então é a Rosilene, amarelada para o lado do Boa Esperança.
um cartão para cada lado e falta perigosa a favor do São José Futsal. A Jennifer vai armando a barreira, ela que conseguiu segurar os chutes potentes da Vitória até agora. Uma das jogadoras que se apresenta ali próxima à bola para o chute. Autorizada. São José. O chute direto esbarra na marcação e vai para fora. E a técnica fica brava. A Gleice fica brava com a jogada, que era a jogada no meio e ela chuta direto. Ó, pessoal, o Diaçu, Rio Grande do Norte, na torcida para o São José. Bora, Sabrine, a galera falando aqui, pedindo mexida no time, também por parte do Boa Esperança. Rafael tá cobrando. Olha o São José na saída. Vem pro chute, espera. Devolve no meio com a Yasmin, tentava alcançar a Vitória. Ganha mais um tiro de lado o São José. A devolução da Yasmin não sai como queria. Vai direto para fora. Recupera a posse então o SK. Yane se complica. A Jennifer em cima de duas. Sai ainda por cima, tem a vantagem. Não aproveita, devolve no meio. A recuperação do São José com a Vitória. Passa por cima. Depois de colocar entre as pernas da defesa. Chega para tirar a Yane e coloca a bola para cima, para subir. Adiantou um pouco a Vitória, não conseguiu pegar do jeito que ela gosta. Mas tem sido um jogo de ataque e contra-ataque. O São José pressionando a defesa, quase roubou a bola da goleira, foi um toque recuado, né? E o SK Boa Esporte tentando, Esperança, tentando chegar no contra-ataque. Realmente o pessoal tem pedido do chat aí, realmente acho que está precisando de uma mudança para dar um pouco mais de gás e tranquilidade para a equipe. Tiro de canto para o São José. Enquanto isso, a galera do SK está aqui presente, mandando vibrações. Bora SK, também tem São José aqui no chat. Estamos acompanhando vocês aí. Autorizado o tiro de canto. Yasmin recebe em cima de duas na marcação. A recuperação com a Jussara. Marcondes. Devolve para a Evelyn. Já se livra. Jussara. Entra Yasmin pelo meio. Com a Evelyn. Recua. Tem Jussara. Abre na esquerda com a Yasmin. Evelyn recebe. Vai para cima da marcação. Cadencia. Calma. Vai para o meio. Inverte com a Vitória. Que dribla. Passa. E vai para o chute. Queria o gol dela. Tinha a Evelyn pelo meio livre. Mas preferiu virar e fazer o chute. Que jogada da Vitória, hein? Fez um giro sensacional ali. E preferiu chutar a gol. Mas a goleira, a Jennifer, estava muito bem colocada. Ligadíssima. A bola recuada pelo São José, tem sobra ainda. Tira dali, afasta o perigo a Tayane, não quer saber de conversa. Temos aí então pela frente ainda 11 minutos de jogo para decidir se vem Vitória, se vem empate. Quem sai daqui com um ou três pontos, olha, sobra do São José. Vitória de novo na bola, coloca em cima da Jennifer, que escorrega para defender a chegada do São José. Que defesa, saiu certinho. Se ela fica no gol, era o perigo de sofrer o gol, porque bateu cruzado, né? Muito bem colocado. O chute vem forte com Yasmin, ainda sofre desvio. Mais um tiro de canto para a equipe paulista. E aí tem paralisação. Paralisação e tempo técnico pedido, então, para a equipe do SK Boa Esperança. Por hora, 1-1 no placar, gols marcados por Tayane pelo lado do SK, ainda no primeiro tempo. E já no começo da segunda etapa, Yasmin diminuiu, deixou os números iguais, 1-1 no placar. E tem galera aqui, ó, Marcel, apostando na vitória de virada do SK. Olha, é um resultado plausível, tá igual o jogo, cada um com as suas características. O SK no contra-ataque
em parte do jogo contra-ataque, parte do jogo pressiona o São José, mas o São José agora o segundo tempo inteiro em cima do time do SK. Então ela não recuou em alguns momentos só. Agora tem que tomar cuidado, principalmente naquela marcação em cima da defesa do SK. Em algumas oportunidades saiu no contra-ataque, né, e ficou só fixo lá atrás contra duas, três jogadoras do SK. Então tem que tomar cuidado. Mas não tem outra alternativa. O time do São José tem que ir para a vitória, tem que buscar a vitória para embolar o grupo, né? Vai a 6 pontos e aí tem chance de ficar em segundo no grupo. Um período curto de descanso para as duas equipes. 11 minutos de jogo ainda. O SK conversa, técnico Silvano chama a equipe, articula, gesticula com as mãos, mostra os lados da quadra, enquanto o São José fica ali na prancheta, articulando as jogadas. Saída de bola é com o SK. E essa vitória do São José é importante por quê? Porque o primeiro critério de desempate é o confronto direto. Então, como o SK está na liderança, se o São José ganha a partida, o primeiro confronto é o confronto direto e o São José ficaria na liderança, né, caso o Deck Operário não ganhe. Cada ponto importa. É o último dia para a decisão da fase classificatória. 1-1 por hora. SK em posse. Vai para cima, pela direita. Devolve na goleira. Jennifer. Vai por cima, o chute muito forte. Acaba pegando na Yasmin do São José, que vem na recuperação com Andressa. Pela esquerda. Tentava Yasmin, olha o SK na recuperação, a bola invertida, vai pelo meio. O chapéu do São José. E devolve já com a Jussara. Tem calma, explora bem os lados com a Yasmin. Tayane veio na recuperação em cima, marcando. Não conseguiu buscar a bola e vai para fora. Olha o São José, a sobra. Yasmin forçou demais a passagem para a Tuane. A Tayane está se doando muito para a equipe, né? Ela não teve muitas condições durante o jogo. As que ela teve foi muito bem, mas ela está se doando muito, marcando e ajudando a equipe. Olha o SK. Tayane em cima da marcação. Yasmin tira dali. E tem falta marcada. Mais uma falta na conta do São José. Que entra então na terceira falta. 10 minutos de jogo. Precisa tomar cuidado para não estourar e ceder o tiro livre para a equipe adversária. É, acaba se expondo, pressionando, não tem outra solução. E no contra-ataque acaba fazendo a falta. É o jogo que se mostra agora. Liberada a cobrança. Prefere vir com Jennifer, abre no meio. Trabalha pelos lados. De novo, insiste na esquerda. Abre demais. E a bola vai para fora. Saída do São José com Yasmin. Vai pelo meio. Força na direita. Mantém a bola nos pés. Dobra a marcação. SK e tira o perigo. Bola curtinha pelo São José. Recebe, dá o passe no pivô. Para a batida de Yasmin. Yasmin está com confiança depois daquele gol, né? De novo, de fora. Uma paulada. Quer fazer o segundo e, de fato, levar o São José à vitória. Enquanto o SK busca demais o segundo gol para conseguir se tranquilizar dentro da partida. São 9 minutos ainda de jogo. São José chega de novo, passe atrás! Jussara desperdiça o chute e coloca a bola para fora. Técnica Gleice vai à loucura aqui no banco, hein? Banco de reservas se agita agora do São José. Técnica visivelmente incomodada com esse último chute.
São José trabalha com a Jussara, se desloca da esquerda para o meio, busca as pontas. Tayane estava em cima da marcação, pedia a falta para ela, ganhou falta, mas contra o time do SK. Agora igualam-se então, além do placar, também em faltas, 3 para cada lado, a 8 minutos do fim da partida. É, o time tá com, o resultado é positivo pro SK, mas não pode, tem que tentar um pouco a mais, né? Pressionar, tentar sair desse sufoco, porque o time do São José está com vontade, está com gás para virar a partida. SK posiciona as 4 jogadoras de defesa dentro, São José para fora. O passe pelo meio para Yasmin, subiu demais. Jogou para a arquibancada e desperdiça a chance de chute. É, o técnico Silvano tá tranquilo na beira da quadra, ele sabe bem o que planejamento de jogo dele, tá tranquilo, as jogadoras também, então para ele tá, até o momento tá, o resultado tá sendo positivo. São José que busca a vitória para não precisar se preocupar dentro do grupo B, enquanto o SK por hora estava na liderança. Ó, a Tayana, a sobra, tira! Vai para a batida, para fora, quase o segundo do SK e o segundo da Tayane. Fez tudo certo, um lindo corte, pena que a finalização, a bola ficou um pouco adiantada, ela teve que bater de direita mesmo e a bola foi para fora. Técnica Gleice faz mudanças dentro do São José, Yasmin passa para receber, tem o domínio, sobra com Jennifer. Jogo paralisado, porque tem jogadora do São José caída. E ó, pintou cartão amarelo. Dessa vez parece que para a comissão técnica, que estava ali fora, de fora da quadra. Seguia falando com as jogadoras e aí recebe o cartão amarelo. Então, 2 cartões para o São José, sendo 1 para atleta dentro e outro para a comissão técnica que estava fora. A vitória, camisa 50 do São José, segue caída. Pediu agora a entrada da equipe médica que atende os jogos. Uma situação que preocupa o São José, já que Vitória é uma das jogadoras que tem articulado as jogadas, puxa para si, tem chute potente e também consegue cadenciar a equipe. É um jogador importante e essa parada de jogo esfria um pouco o ímpeto do time do São José e vai recuperando os jogadores do SK, com a proposta de jogo bem definida, que agora quase que teve isso, né, com a Tayane. Mas é isso aí, vamos, tomara que não seja nada, acredito que ela ainda, talvez ainda volte para o jogo. Vitória precisa sair auxiliada pela comissão técnica. Aparentemente nada grave. Pode ser que ainda retorne, então, dentro do quarteto, em breve, para o São José. Alteração na equipe paulistana para a saída de bola do SK. Vem curtinho com Rosilene. Vai para cima da marcação da Andressa. A bola sai. E oferta o tiro de canto para o São José, bem próximo ao gol. Recua a bola com Yasmin. Força demais na esquerda. Não alcança a Andressa como queria. Sai o SK, pressionado pela marcação do São José. Tayana recebe de costas para a marcação. Mais uma jogadora do São José caída. Precisa paralisar a partida. Dessa vez, parece que a Tuane, camisa 11, que está jogada ali na quadra, foi um lance fora da bola. Camisa 11, então, Tuane, do São José, caída. Esboça uma certa dor quando a Yasmin toca na parte do tornozelo
direito dela. E é engraçado ver que das cabines, né, o técnico Silvano tranquilo, o jogo em alta rotação ali, o técnico com uma proposta de jogo bem definida e o São José na dela, pressionando. É, vamos ver o que vai ficar, faltando 8 minutos para o fim do jogo, né? 3 faltas para cada lado, então também não é um jogo tão faltoso. É, vamos ver o que vai acontecer até o final do jogo. E ó, Marcel, a equipe médica é acionada para entrar em quadra de novo. Dessa vez um lance que, pelo menos aqui da cabine, parece um pouco mais preocupante. Tuane esboça uma certa dor ao ser tocada no tornozelo direito. A comissão técnica do próprio São José tenta levantar a equipe, enquanto os médicos que foram acionados pela terceira árbitra chegam dentro de quadra. É, ou uma torção, né, pelo jeito não está conseguindo colocar o pé no chão. Provavelmente uma torção no tornozelo direito. E o que preocupa, porque o São José tem chances claras de classificação para as quartas e perder uma jogadora nesse momento é complicada para qualquer uma das equipes. E ela vai precisar realmente ser amparada pela equipe médica, já tem a maca ali, tudo certo, correto, para atender a jogadora do São José, que lamenta demais sair num momento como esse. Uma disputa muito forte entre São José Futsal e SK Boa Esperança. Partida que segue em 1-1 e tem agora menos uma integrante do elenco do São José para compor a equipe. Tuane, então, camisa 11, sai lesionada. E a recuperação do São José vai trabalhando pela esquerda. Inverte agora na direita. Tem espaço pelo meio, prefere recuar. De novo, na direita, insiste a marcação próxima do São José. Precisa rufar a bola para tirar o perigo. Olha a sobra. No perigo, a Stephanie estava em cima. Quase consegue o chute propício para o segundo gol. São José se reencontra dentro de quadra. Yasmin recebe da Jussara. Passa ainda pela esquerda. Passe mais à frente com Andressa. Jussara de novo. Recua com Marcondes. E aí a paralisação, porque não podia receber a bola naquele momento. É, o jogo voltou, como terminou após a paralisação, o São José em cima e o SK apostando nos contra-ataques. Enquanto a falta é autorizada a favor do SK, daqui a pouco a gente traz mais informações sobre a Tuane, camisa 11, do São José. Uma jogada perigosa agora, de frente pro gol. Olha o chute, a batida, sai por cima da Marcondes. Mais uma jogadora caída do São José, o desgaste físico. E aqui da cabine, a gente tem a visão direta da Tuane, camisa 11 do São José. A família às vezes está acompanhando, fica preocupada, está sendo atendida pela equipe médica, tanto da equipe do São José quanto a equipe médica da própria competição, da Taça Brasil de Futsal. Daqui dá para ver que o tornozelo dela está bem inchado, então talvez realmente seja uma torção da camisa 11. A perna direita saiu reclamando de dor. E agora é o momento de calma, tranquilidade para recuperar a atleta, camisa 11, então, Tuane, que infelizmente se lesionou num lance fora de bola. E agora segue sendo atendida pela equipe médica. É isso, retomando o jogo então, a jogadora do São José que estava caída já se levanta, recompõe a bola para a equipe paulista nos últimos 7 minutos de jogo. Pressiona a marcação e ganha o tiro de lado. O São José que chega pela direita, a batida... Vinha a vitória, sobra na Yasmin, por cima, desperdiça o São José. E a técnica Gleice apostando no seu quarteto mais forte, né? A Andressa, a Vitória e a Yasmin, é um quarteto já bem entrosado, tem umas jogadas definidas, né? Voltaram a fazer aquela jogada na ala direita, levando bastante perigo ao time do SK.
Mais uma falta marcada, então, a favor do SK contra o São José. Acumula 4 faltas, então, a 6 minutos finais da etapa final. Recebendo informações aqui da nossa equipe, que realmente Tuane se lesionou, não volta mais para o jogo. Mas a informação importante e principal é que ela segue bem. Está sendo acompanhada pela equipe médica, tudo certo. Tranquiliza um pouco quem está acompanhando de casa, família, amigos, o pessoal do São José. Tuane segue atendida, então. Mas, claro, infelizmente, não consegue voltar ao jogo devido à lesão. A sobra do SK no fundo da quadra sai por cima e já para fora do gol da Marcondes, que tem pressa. Distribui a bola com Andressa. Inverte, tem Vitória. Se apresenta a Júlia, peça nova dentro do quarteto. Olha Yasmin, do outro lado, na direita, força com Andressa, passagem! Muito bem feita, mas não tinha ninguém para acompanhar. Faltou a Vitória acreditar, a jogada característica do time do São José. Olha o SK na sobra, tenta o Anne para colocar no fundo da rede! Gol do SK! Vibra demais, faz o segundo! Daiane, para abrir 2-1 a 6 minutos finais do confronto. Tenha calma, sangue frio, calculista, viu? Goleira e defesa caídas, colocou a bola para cima no fundo da rede da Marcondes para abrir então 2-1. Resume toda a qualidade da Tayane, né? Tayane, essa jogada, que categoria, hein? Tayane faz o segundo, emplaca 2-1. A virada por hora, então, de Espírito Santo. E o banco de reservas comemorou demais. É um banco tímido, se reserva ali durante a partida, mas na hora do gol comemorou bastante com a colega. O SK é um time bem pragmático, sabe bem o que vai desempenhar em quadra. E a Tayane, ela ajuda tanto na defesa, na marcação, enquanto está no ataque, a qualidade dela foi vista nesse gol, né? Resume-se nesse gol. SK em posse de bola, pelo meio, esticava para a direita, não consegue, aí já tem pedido de tempo técnico para a equipe de São José, que agora, claro, vai ter aquele tete-a-tete mais duro com a técnica Gleice, que precisa articular a equipe para chegar ao empate a 5 minutos do fim da partida. 3 pontos importantes demais para a equipe do SK, que pode se manter na liderança e, de fato, carimbar o passaporte para as quartas de finais da Taça Brasil de Futsal Feminino, divisão especial. Jogão, hein? Com esse resultado, o SK continua na liderança com 9 pontos e o São José vai a 3 junto com o Deque Operário. Mas conforme eu havia mencionado, no confronto, mesmo que o Operário perca, né, eu acredito que não aconteça, mas mesmo que aconteça, ele perca, ele já está na frente do São José. Então, nessa situação, o Deque Operário já ficaria na segunda colocação. É isso aí. A galera aqui nos comentários mandando força para a camisa 11 do São José, que sai lesionada, a Tuane. Também falando da virada agora do SK. Galera comemorando, outras pedindo a entrada de goleira linha por parte do São José para tentar a recuperação e o empate. Ainda faltam 5 minutos de jogo, tem muito tempo para rolar essa bola. E ó, parece que a técnica Gleice ouviu exatamente o que o pessoal do chat pediu e colocou a Yasmin de goleiro linha. Ela se apresenta aqui à esquerda, recebe a bola do meio com a Evelyn. Do outro lado, Vitória. Inverte com Yasmin, tentava forçar o passe mais à frente, vai para o chute, sai por cima. Marcondes já de volta. Vai para tudo ou nada, um elemento a mais com o goleiro linha dentro de quadra, a tentar achar os espaços, principalmente nas alas, e empatar o jogo. Olha o SK, Tayane tentava o passe por trás, não alcança ninguém e oferece o lateral. De novo, goleira linha em quadra. Cadencia com a Evelyn no meio.
inverte com a vitória, recebe de volta. Yasmin, agora em posse do título de goleira linha, Vitória. Segura, cadencia, busca Andressa mais à frente. Não acha ninguém, tem o gol livre. E aí a falta, porque a jogadora do São José ergue as mãos na tentativa de impedir a continuidade do lance por parte da Jennifer, que prontamente percebeu o gol vazio, claro, porque a Yasmin, como goleira linha, estava mais à frente e deixou a passagem para o gol do São José. É, vamos ver como que vai transcorrer o jogo agora. É um ponto positivo a goleira linha, mas só que dependendo da situação, igual está se colocando, você só tem uma jogada, né? Então, se pegar o contra-ataque toda hora, toda hora vai ter jogador em condição de gol do SK. A saída de bola do SK não consegue cumprir o que desejou, colocar a bola mais à frente. E daí já tem mudança. Yasmin entra de novo como goleira linha. Marcondes fica ali atenta na troca, caso seja necessária a rapidez para voltar ao gol. Enquanto isso, vai trabalhando com a Evelyn. Inverte para a Vitória. Na direita, recupera pelo meio. Abre de novo, à direita. Vitória em cima de duas marcadoras. Se complica, é pressionada. Consegue encontrar a Yasmin, sem gol, SK parte para cima no chute. A Tayane fica na bronca, queria a bola. Falta essa dinâmica, nesse tipo de situação de jogo, falta uma dinâmica que levaria um contra-ataque do time do São José. Então fica só um ataque contra a defesa e fica muito mais exposto, né, o time do São José. É isso aí, São José então segue trabalhando a bola com a goleira linha. Laiká volta no meio, abre com Yasmin, força demais o passe e acaba cedendo para o SK a posse. Olha o SK, chega pela esquerda, Tayane à frente, autora dos dois gols, recuperação com Vitória, vai para cima, sozinha. Segue trabalhando, vai pro gol, na hora da finalização não consegue, desperdiça, SK pelo meio. Embolada a partida, um lance potente atrás do outro. A Vitória fez uma jogadaça, talvez ela perdeu um pouco de, a bola adiantou um pouco, porque se ela faz uma cavadinha, talvez ela conseguisse fazer o gol. É isso aí, a gente está esperando a marcação oficial da equipe da mesa. Até pelo que a gente contou aqui, são 5 faltas para a equipe do São José. Ainda na marcação de 4 faltas. Realmente, se chegou a 5ª falta, a equipe do São José precisa tomar cuidado. Precisa se atentar, porque uma falta a mais é tiro direto. É um problema a mais para o time do São José, né? Tá cansado, você percebe que um time que se doou muito em quadra, mas ainda tem jogo, né? Ainda tem jogo, igual aconteceu com a Vitória, agora poderia ter empatado o jogo. Olha o SK, força demais a passagem, a Jennifer não consegue alcançar a Yane. São José tem pressa, coloca a goleira linha dentro de quadra, Yasmin recebe na esquerda, distribui pelo meio. Vitória na ponta, olha o meio, a sobra com a Andressa. Tayane tem um chute direto pro gol. Se livra. E Yasmin tira com o peito e joga para fora. Ganha o tiro de canto o SK. Teve visão de jogo agora. Fez o certinho. Fez o que tinha que fazer a Yasmin. Mais uma chegada do SK. Explora de novo a marcação mais acima com a Vitória. O São José. E ganha mais um tiro de lado. SK sai com a bola então. Ah, 2 minutos e meio do fim da partida. Olha a sobra. Tayane. Mais uma chegada de Jussara para isolar e afastar o perigo. SK devolve no meio com Yane. Tá sozinha. Tem Jennifer, a goleira.
a marcação em cima da Andressa, para não se complicar, a Jennifer já joga para fora. Jussara, Yasmin devolve no meio, abre de novo pela esquerda, centraliza, distribui com a Vitória. Inverte, tem Yasmin pela esquerda, aproveita o espaço, olha a Andressa pelo meio, a sobra, Vitória, mais uma, encosta, olha a Vitória, o chute para fora, vai movimentando as peças até encontrar a falha da marcação do SK. É o jeito, né? Tem que trabalhar com velocidade bem aberto pelas alas, aí quando eles, o São José consegue fazer isso, gera oportunidade, principalmente para a Vitória chegando de trás. Agora é o SK quem tem o domínio, mas por pouco tempo, porque Vitória já se coloca à disposição para receber. E mais uma falta marcada. E agora o perigo inverte. Vai para o SK, que acumula 5 faltas. Não pode mais sofrer uma marcação de falta para não arriscar o tiro livre direto. Muita emoção nesse final de jogo, hein, Isabela? É, jogo pegado. 1,5 para o fim da partida. E pode ser uma tática, claro, também, do São José forçar a última falta para levar o tiro direto. Enquanto isso, vai trabalhando com a goleira linha. Yasmin força demais o passe, vai para fora e já entra a Marcondes na recuperação. É uma jogada interessante aqui na ala esquerda, porque como a Yasmin está jogando pela esquerda, ela aprofunda essa bola e caso a atleta consiga voltar, ela fica de frente para o gol e ela chuta muito bem. Uma jogada, se der certo, vai levar perigo. De novo a posse do São José, dessa vez com Vitória. Articula pelo meio com a Jussara. Distribui, tem Yasmin. O passe por cima à frente, a sobra no meio. Olha o SK. Coloca a bola para cima. Domina Yasmin, mas tem jogadora do São José caída. A Yasmin tem que combinar com quem fica no centro de quadra, quando ela avançar, para ela recuar e ficar mais tranquila para encostar. Conseguir chutar essa bola. Nesse último lance a gente conseguiu verificar que ela tocou aqui em profundidade na ala esquerda, só que ela ficou com medo de encostar e ser pega no contrapé. Então ela segurou, isso aí acaba não ajudando muito no time de São José. A saída agora em posse do São José, que tem praticamente 1 minuto contado para conseguir o empate. Lembrando que o SK está estourado em faltas. Não pode ceder mais uma falta, se não leva ao tiro de 10 metros. Vitória, inverte para Yasmin. Busca a frente, pelo meio. Vitória de novo. Olha a Andressa pelo lado. Recebe no meio! Gol do São José! Para empatar! E esquentar ainda mais a partida. Coloca no meio, encaixa o segundo e faz 2-2. Das melhores jogadas do São José pelas alas, hein? De novo pela ala direita. E é isso, empata, chega a 2-2 no placar. Jussara, quem estava ali no meio, se apresentou para a batida. E é ela quem vem pelo meio, são os últimos 30 segundos. Que partida emocionante foi essa. Quando parecia não mais possível o empate, São José chega num vacilo da marcação e coloca para o fundo da rede. Enquanto isso, o SK força a passagem, ganha a 5ª falta. Agora são as duas equipes estouradas. Que final de jogo, hein? Emocionante. Duas equipes se doando, cada um com a sua proposta de jogo. E o time São José vai no coração, vai com tudo. E o time do SK vai tentar esfriar o jogo ou ter uma possibilidade de chute direto se for marcada uma 6ª falta. É, são apenas 23 segundos para o fim da partida. Vai tentar agora liquidar, faturar ou permanece o empate em 2-2. Olha a Tayane, autora dos 2 gols, cadencia, volta atrás, indo para os 10 segundos finais. Tayane, em cima de 2, tira, afasta o São José. 10 segundos para o fim da partida. Jennifer, abre na direita, vai com tudo, SK, desperdiça a chegada. Devolve a posse
para o São José. Ainda em posse da goleira Linha. Vai para os segundos finais. É a última chegada para o apito final. Empata tudo igual. 2-2. São José Futsal e SK Boa Esperança. Fim então da partida. Primeira pelo grupo B desta quinta-feira para encerrar a fase classificatória. E ó, fica um empate positivo, claro, para a equipe do SK, que já está na liderança. São José buscava a vitória, mas nesse finalzinho até mesmo um empate meio amargo para a equipe do SK. Com certeza, as duas equipes são de parabéns, foi um excelente jogo, igual eu mencionei, ambos tinham uma proposta de jogo. Você percebe, os jogadores do São José deram tudo em quadra, mas empataram o jogo. Detalhes de jogo, isso faz parte, mas são de parabéns. Eu queria destacar na partida a Tayane, marcou muito, ajudou lá atrás, e na frente a gente viu a qualidade, marcou 2 gols e foi um grande jogo, né? Agora o SK fica na primeira colocação com 7 pontos e o time do São José vai tentar secar o time do Deck Operário, mas vamos ver, à noite a gente tem um resumo do que, como vai ser esse jogo. É isso aí, como vai secar a equipe do Deck Operário, uma das equipes da casa. Final de partida então para você que chegou agora, 2-2 entre São José Futsal e SK Boa Esperança. Gols anotados por Tayane 2 vezes pelo lado do Espírito Santo, e a equipe paulista marcou com Yasmin e Jussara, que chegou já no finzinho do jogo, para colocar o 2-2 e igualar o placar. É isso, fim de partida. Daqui a pouco recomeça as emoções da Taça Brasil de Futsal Feminino, divisão especial, com os jogos a partir das 14h. Tem Serra Talhada e Stein. Às 16h, FSD e Nova Geração. 18h, Deck Operário. Jogo importante para saber como é que fica essa tabela do Grupo B contra o Magnolia Cad. E por fim, 20h, vem jogão por aí, um dos mais aguardados. Leoas da Serra e Serc, o CDB, primeira e segunda colocada do Grupo A por hora. É isso, e trazendo um resumão então da última rodada, FSD enfrentou o Stein e perdeu por 6-0. Vitória do Stein, então, do Paraná. São José venceu Magnólia por 3-0. Leoas da Serra venceu por 6-1 Vila Nova. Nova Geração venceu Serra Talhada 2-0. E já no finalzinho do dia, SK Boa Esperança de virada fez 2-1 no Deck Operário. Sérgio CDB e Celemaster empataram em 1-1. Esses são os resultados. A tabela você confere ao longo das transmissões por aqui. Lembrando, 14h, então, a gente espera você para a transmissão do primeiro jogo da tarde entre Serra Talhada e Stein pelo Grupo C. É isso, Marcel, muito obrigada pela sua companhia. Agora resta aguardar o restante dos jogos para saber o resultado. É isso aí, a gente conta com a audiência de todos aqui na Target TV e também pelo site da Confederação Brasileira de Futsal. Eu quero agradecer aqui o convite e participar como comentarista ao lado da Isabelle, uma excelente comentarista, parabéns. Foi um jogão, tá? E à tarde a gente está de volta. Foi mesmo, um jogão muito gostoso de narrar, de acompanhar essas emoções, e bem bacana que as duas equipes, ao fim da partida, foram se cumprimentar, deixar a vitória, o empate dentro de quadra e saírem como adversária, sim, lá dentro, mas fora tudo certo. Infelizmente, trazendo a atualização então da Tuane, camisa 11 do São José, que foi realmente lesionada, precisou colocar uma faixa ali no pé, não volta mais para as disputas, mas a informação positiva é que, acima de tudo, ela foi bem atendida, segue bem e agora vai para o descanso. É isso, até mais, 14h, tem mais jogos aqui na CBFS TV com a Target TV. We'll be right back.